broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Just stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. You kissed your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near, in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves. You when you laugh at me. Hope for us because I believe the home is just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. No point in blaming you, you did not know how. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. So you meant the world to me. Olá, boa noite a todos. Sejam bem-vindos.
Fico muito feliz em iniciarmos mais uma palestra do workshop dessa semana. Espero que seja uma palestra muito produtiva e que traga muito conhecimento para vocês e que agreguem muito, né, nos nossos alunos, nas suas atuações profissionais, também para o seu pessoal, né, para o pessoal nosso. Eu tenho certeza que vai engrandecer muito. Eu sou Daiane Santos. Sou formada em marketing, sou especialista em consultoria empresarial e hoje eu também trabalho no Unicatedral. E em nome do nosso Centro Universitário Unicatedral, eu declaro que a partir deste momento iniciamos o evento Inovação, a Era do Marketing Digital, que tem como objetivo discutir e trazer assuntos que estão ligados à área de marketing digital. Neste momento, gostaria de convidar a nossa primeira palestrante da noite, a professora Patrícia Lunques de Azevedo, graduada em comunicação social e especialista em gestão estratégica de negócios e gestão estratégica para instituições de ensino. Expertise de 14 anos em telejornalismo, gestão de comunicação e marketing de instituições de ensino superior, empresas do agronegócio e marketing político. As suas atuações são repórter e apresentadora de telejornal, assessora de imprensa pública e privada, gestora de projetos de relacionamento comercial, formadora de treinamento midiático e comunicação, oratória e apresentações. Seja muito bem-vinda, professora Patrícia. Olá, Daiane. Boa noite. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Olá, professora. A professora Patrícia irá conversar hoje, trazer uma palestra muito produtiva sobre oratória, sobre comunicação, como nós podemos usar isso também na área empresarial, também na nossa vida particular. Eu tenho certeza que vai engrandecer muito. Então, professora, fique agora com a palavra e aos alunos, né, que estiverem dúvidas, às pessoas que estão nos acompanhando aqui no chat. Se vocês puderem também contribuir com perguntas, nós iremos anotar aqui todas as perguntas de vocês. E assim como a professora Patrícia preferir, ou no decorrer da palestra, ou no final, tá bom? Sintam-se à vontade. Isso aí. Muito obrigada, Daiane. Para mim é uma alegria fazer esse evento juntamente, né, com a equipe do Unicatedral, uma instituição que eu tenho um carinho enorme. Tive uma passagem profissional de praticamente um ano, então é uma alegria enorme poder retornar a essa casa, poder trazer um pouquinho de informação, compartilhar um pouco do meu conhecimento e aprender muito com vocês, porque comunicação e processo de aprendizado é assim, né? A gente ensina um pouco e aprende muito. Então, eu espero que a gente possa ter uma noite bastante proveitosa, com muita qualidade, né? Com bons resultados aí. E eu vou pedir para apresentar, então, a lançar minha apresentação para a gente começar, então, agora, né? Pessoal, excelente noite para vocês, né? É uma alegria estar aqui e falar sobre um tema que eu adoro, que rege a minha vida por mais de 14 anos, e é um tema que é muito interessante, e de antemão já agradeço o convite para falar sobre essa temática dentro do workshop de gestão e inovação, né? Gestão de pessoas, gestão de conhecimento, gestão de comunicação e inovação são coisas que estão muito interligadas. É um processo que a gente pode aprender muito e que ele é um fluxo contínuo. A gente vai aprendendo ao longo de toda a nossa trajetória, aprimorando esse conhecimento. Mais à frente eu vou contar uma história, mas para que vocês já fiquem com a pulguinha atrás da orelha, pensando e refletindo, eu vou fazer uma analogia de que comunicação é como andar de bicicleta. Então, à medida do que eu for apresentando aqui, vocês podem encaminhar questionamentos ali no chat, tá, pessoal? Eu sempre vou interagir, vou perguntar se vocês tiverem alguma dúvida e é o momento que vocês podem esclarecer, tá bem? Bom, pessoal, o que que nós vamos então fazer nessa noite, né? Nós vamos trocar experiências. A gente fala muito sobre comunicação, sobre a desenvoltura pessoal e profissional,
seja ela de maneira presencial, seja ela no trabalho, ou em frente às câmeras, ou nas redes sociais, a gente tem ganho um mundo com a acessibilidade de tecnologia e as relações de comunicação, desenvoltura precisam ter esse aprimoramento, né? Nós vamos falar também um pouquinho sobre o antimedo, sobre aquele medo, aquele pânico, aquele probleminha de travar, de não conseguir fazer uma apresentação, de não ter segurança, né? De travar e não conseguir sair dessa situação. Então, eu vou trazer algumas sugestões de práticas que eu faço, porque apesar de eu ter um pouco de experiência, isso também acontece ainda hoje comigo, e é assim que eu faço. Então, eu vou trazer a minha experiência. E também, para finalizar, eu quero falar um pouquinho sobre o marketing pessoal e profissional, porque a comunicação, ela é uma das habilidades e competências mais importantes no mercado de trabalho. Isso faz a diferença, e não só o que a gente fala. Tem outros agentes aí que são envolvidos nessa comunicação, que é uma comunicação não verbal. Para começar, então, eu quero apresentar um pouquinho do que é esse checklist de comunicação, o que que integra a comunicação, né? Eu dividi ali em três linhas. Só antes de começar a falar, pessoal, se vocês quiserem printar essa apresentação, se vocês quiserem tirar foto, eu vou disponibilizar esse material posteriormente, mas fiquem à vontade, tá? Inclusive, podem me marcar lá nas redes sociais, no Instagram, @patricialunques. É bem simples, tá? Podem ficar à vontade. Então, o que que tem inserido nesse checklist de comunicação? O primeiro agente é o emissor, é aquela pessoa que busca, que está fazendo ativamente essa comunicação, né? E aí entram outros quesitos, né? A codificação, ou seja, como eu vou passar essa mensagem, a mensagem em si, né, propriamente dita, o canal que eu vou utilizar, passando para decodificação, ou seja, como eu posso aperfeiçoar a forma de transmissão dessa mensagem para que a pessoa que vai recebê-la receba bem, o próprio receptor, né? E claro que no meio de tudo isso, existem ruídos e existe o ponto mais importante do processo de comunicação, que é o feedback, que é a validação de que essa mensagem chegou na pessoa que deveria chegar e da forma como deveria chegar. E aí eu puxei um gancho especial para os ruídos, porque é muito simples a gente pensar que eu preciso fazer uma apresentação aqui nessa noite para vocês e que tudo que eu vou apresentar, da forma como eu vou apresentar, será absorvida por vocês. Eu não conheço todos vocês que estão me assistindo, eu não conheço a realidade de vocês, o nível ou a utilização de vocabulário que vocês têm. Então, terminologia técnica, se eu usar palavras muito específicas de uma área de comunicação ou qualquer que seja, isso vai influenciar, porque muitas pessoas podem não ter conhecimento do significado dessas palavras. O regionalismo. Né? Eu moro numa região que é diferente da região de Barra do Garças. A gente está conectado digitalmente para os quatro cantos desse país, que é multicultural, que possui uma das características de vocabulário cultural, né, muito expressivas e muito típicas. Então, a forma como os gaúchos falam determinada fruta, por exemplo, é diferente em outra região, ou determinado produto é diferente. Então, a gente precisa entender que tudo isso compromete a forma como a gente apresenta, né? Como a gente emite essa mensagem. Além disso, as nossas emoções. Então, se eu chegar aqui e começar a falar rapidinho, vocês não vão conseguir entender tudo, porque eu estou muito acelerada. Mas também, se eu apresentar de uma maneira muito lenta, quem sabe você não terá o entendimento de tudo que a mensagem precisa fazer. Então, as nossas emoções, elas impactam e influenciam. E na internet a gente tem inúmeros vídeos, por exemplo, e situações engraçadas ou embaraçosas de pessoas que, numa situação de uma entrevista ao vivo ou depois de uma partida de futebol, o jogador foi dar uma entrevista sobre um determinado tema e ele não consegue nem raciocinar sobre o que ele está falando. Então, essas emoções, elas impactam diretamente nisso. Pessoal, isso que eu apresentei para vocês até agora faz sentido? Vão colocando aí.
Vão colocando aí no chat, se faz sentido. Então, o que nós vamos ver essa noite aqui, né, pessoal? Eu falei do checklist, então, o que envolve essa comunicação toda? Quem são as pessoas envolvidas, os agentes que a gente chama, né? Qual que é a percepção que eu tenho atual? Quais são os níveis de influência, de comportamento das pessoas, o bem-estar gerado, a forma como eu me apresento, o meu marketing pessoal e as ações de melhoria de comunicação com inserções práticas, né, para a gente trabalhar junto. Bom, pessoal, a comunicação é a conexão entre tudo que está em nossa volta. A gente se conecta com pessoas pela nossa imagem, e por isso a imagem é tão importante. A gente se conecta com pessoas pelo tom de voz, pela estrutura, pela acolhida, pela simpatia, e tudo isso é comunicação. A gente usa determinados meios, né? E meios muito diferentes, mas especialmente nos últimos tempos a gente está na internet. Dificilmente hoje a gente encontra uma pessoa que não tenha uma rede social ou que não utilize a internet para fazer uma busca, né? Procure referências na internet, e tudo isso envolve fatores e agentes de comunicação. Quando eu entro num determinado site para pesquisar, por exemplo, um produto, uma cafeteira, e posteriormente essa cafeteira fica me seguindo em todas as demais páginas que eu vou seguindo, isso é uma forma de comunicação, né? A gente pode não ter entendimento disso num primeiro momento, mas é assim que funciona. Então, puxando um pouquinho do que 15 mil anos antes de Cristo a gente pode ter como referência e o que a gente pode aprender, é de que o nosso cérebro, nós como animais racionais, passou por grandes transformações e evoluções que fizeram com que a gente chegasse no momento em que nós estamos hoje. E os primeiros contatos, né, as primeiras interações pessoais ou interpessoais ou com outros animais se dava por gestos, ruídos, postura. E só depois, 8 mil anos, a partir de 8 mil anos antes de Cristo, é que começamos, então, a utilizar alguns mecanismos de escrita, de desenhos, de grafismos, de riscos, né? As formas de comunicação que nós utilizamos hoje, principalmente, ainda são baseadas nessas perspectivas anteriores. Então, os sons, quando a gente fala num timbre mais alto ou num timbre mais baixo, as nossas expressões vocais fazem muita diferença quando a gente apresenta ou lê um texto com uma certa entonação, isso tem um impacto e é uma forma de comunicação bem persuasiva. E também as nossas expressões corporais, né? Se eu estou aqui falando com vocês e estou com o braço cruzado, ou se eu estou com uma postura muito, com os ombros muito à frente, significam, isso tudo tem um significado, né? Então significa algo, e isso tudo interfere no processo de comunicação. São coisas que às vezes não estão muito claras, né? No dia a dia a gente acaba não percebendo tanto, mas isso acaba impactando. Na escrita também, né, pessoal? Um texto bem escrito, com letras bem escritas, o formato da letra que nós temos, isso tudo é uma forma de comunicação, assim também como as imagens, né? Os demais sinais, os emojis que a gente utiliza na internet, nas redes sociais, no WhatsApp, ao invés de dizer que eu não gostei de uma determinada situação, eu coloco uma carinha lá de choro, ou alguma coisa que eu tô triste, ou alguma coisa que eu tô muito feliz, ao invés de eu escrever eu estou muito feliz hoje, eu coloco um emoji. Tudo isso impacta na forma como a gente se relaciona com as pessoas, e tudo isso acaba também influenciando na forma como as pessoas vão receber essa comunicação. E a primeira provocação que eu quero fazer para vocês é de como você é ouvido. Você tem uma percepção de que as pessoas param para escutar você? Ou você tem a percepção de quando você começa a falar ou em determinado grupo no seu trabalho, por exemplo, você quer colocar sua contribuição e as pessoas não te escutam? Como que você fala? Faça uma reflexão mental de como você tem conversado com as pessoas. Quais são as características de tudo que eu falei até agora? O que
de fato impactou? O que, que você acha que já faz sentido para você e pode ter uma influência? É muito comum as pessoas dizerem que, na celeridade dos tempos atuais que a gente vive, as pessoas não param para escutar. E realmente eu acho que ninguém gosta de ouvir um podcast, um áudio de mais de um minuto. Porque um áudio com mais de um minuto é um podcast, né? A gente tem coisas muito rápidas para resolver. Então, o áudio também precisa ser rápido. A forma como a gente precisa transmitir a mensagem também precisa ser rápida. A forma como eu estou trazendo os conteúdos para vocês aqui também precisa ser interativa. Porque senão fica maçante, fica chato, a gente perde o interesse, né? E a perspectiva que eu quero trazer agora é sobre a nossa voz, né? A voz, ela é puro sentimento. As nossas emoções são transmitidas. Se eu estou falando com determinada entonação, eu estou transmitindo coisas que não são uma linguagem direta. Elas são uma linguagem indireta. Então, a forma como a gente respira, os vícios de linguagem, o medo, a alegria, tudo isso é transmitido por meio da nossa voz. Se eu não estou bem, se eu não estou triste, se eu estou preocupada, ou se eu estou em êxtase, faça essa reflexão. Ouça pessoas conversando em determinados momentos, que você vai perceber que tudo isso é perceptível. Se eu mandar para você um áudio com muita alegria, você vai perceber que eu estou bem, que eu estou feliz, mas se eu estou passando por algum momento de dificuldade ou algum momento de tristeza, você também vai perceber. Então, comece ouvindo-se. Grave áudios e envie para você mesmo. Comece a ouvir como você fala, qual é a entonação que você usa, porque você pode, quem sabe, estar precisando de uma ajuda na comunicação verbal. Às vezes, você pode estar querendo passar a impressão de muita alegria e isso não está sendo refletido no tom da sua voz, né? E eu gosto muito de trazer a parte biológica, né, da nossa voz. O quanto é importante a gente fazer um treinamento vocal, ter um pulmão sadio, ter um diafragma sadio, isso é muito importante. Então, exercícios de inspiração e expiração parecem bobos, mas fazem muita diferença. Então, a primeira dica que eu dou é, ao iniciar uma apresentação, faça uma pausa mental de pelo menos um minuto, inspire, respire lentamente, para que você consiga movimentar e oxigenar todos os órgãos. Isso vai ter um impacto muito significativo na forma como você vai posicionar a sua voz e vai fazer a apresentação. A segunda reflexão que eu quero trazer aqui nessa noite é sobre aquela comunicação não verbal. Aquilo que a gente fala sem a nossa voz. A forma como eu estou arrumado, como eu estou vestido, a forma como o meu corpo se posiciona em determinada apresentação, a forma como o ambiente influencia na mensagem, tudo isso também faz parte da comunicação. Então, as expressões, a persuasão, os sentimentos, a acolhida ou a negativa de tudo isso impactam na comunicação. E por que isso é importante? Porque hoje nós vivemos uma vida frenética. Eu não sei vocês aí na realidade de vocês, mas eu tenho a sensação de que 2022 foi um ano muito estranho. Porque faltam 4 meses e meio para acabar 2022 e eu nem entendi ao certo que já era janeiro de 2022. Então as coisas estão passando muito rápido. E como que nós estamos vivendo, né? A gente dorme, a gente levanta, vai trabalhar, vai comer, vai estudar, vai cuidar de casa, vai cuidar de criança, vai levar para a creche, vai buscar. Quem sabe ali num sábado à noite vai marcar um vinho com os amigos, vai marcar um churrasquinho, vai marcar um pagode, vai ter um momento de lazer. Essas são as médias, né? É isso que normalmente as pessoas fazem, né? Ou a maioria das pessoas fazem. E olha quanto tempo da nossa vida a gente passa fazendo essas coisas. A gente passa 8 horas dormindo. A gente passa, em média, tá, gente? Em média, 5 horas por dia trabalhando,
Quem trabalha 5 horas por dia? Alguém trabalha 5 horas? Eu trabalho 10 horas por dia. Quando a gente sai do trabalho, vai no restaurante para pegar uma marmita ou para comer lá, né, comer fora, para tudo isso a gente precisa se comunicar. Então, a comunicação, ela está diretamente ligada com a nossa vida e não tem como a gente se desassociar esse tema. E reflitam o quanto a gente conversa com pessoas plurais, né? Pessoas diferentes, de diferentes gerações, com diferentes culturas, com diferentes hábitos, com diferentes interesses. Eu sou da área de comunicação e por um bom tempo eu fiz marketing e comunicação para empresas do agronegócio. E eu não entendia determinadas informações técnicas, então eu precisei buscar conhecimento. Isso tudo é comunicação. Se eles falassem, se as pessoas com quem eu me relacionava para fazer esse trabalho, né, só falassem em termos técnicos, eu não ia conhecer nunca. Então a gente precisa ter uma média de comunicação para se comunicar com diferentes públicos. A gente não vai conversar com uma criança de 5 anos e explicar para ela determinado assunto da mesma forma como a gente conversa com uma pessoa, por exemplo, de 40 anos, ou da forma como a gente conversa com uma pessoa idosa, né? Para cada uma dessas áreas, a gente precisa se moldar e se adaptar à comunicação. Isso faz sentido para vocês, pessoal? Coloquem aí no chat essa adaptação da comunicação. Vocês conversam de maneira diferente com pessoas diferentes? Ou vocês procuram ter a mesma linha? Enquanto isso, eu vou tomar um golinho de água aqui. Comentem aí, gente, se faz sentido isso para vocês. Eu gosto muito dessa frase do Peter Drucker, que é: o mais importante na comunicação é ouvir o que não foi dito. E olha só que provocativo, né? Porque quando a gente fala em comunicação, normalmente, pelo menos comigo foi assim. Eu sempre fui muito de conversar com as pessoas, né? E aí, quando tinha trabalho na escola, quem era escolhida para apresentar um trabalho? A Patrícia. Então, a Patrícia sempre estava apresentando o trabalho, a Patrícia sempre estava montando PPT, né? A apresentação aqui no PowerPoint. A Patrícia sempre estava se preparando, sempre fazendo ensaio. O que que acontece com isso? Tudo isso, e comunicação é hábito, fez com que eu conseguisse me desenvolver na comunicação, mesmo nem sabendo e nem querendo atuar profissionalmente com isso. Então vejam só que interessante, eu estava estudando no ensino fundamental e as oportunidades que foram feitas, que foram proporcionadas para mim, me permitiram que eu desenvolvesse a minha comunicação, minha oratória, que eu enfrentasse o medo de falar para os meus colegas numa sala com 30, 40 colegas. Depois, esses 30, 40 colegas viraram um público de 100 pessoas, que foi um grupo, um trabalho um pouco maior. Depois disso, foi ampliando esse público. Então, assim, o que não é dito, né, a nossa apresentação, ela também impacta na forma como as pessoas recebem isso. Então, se eu estou preparada, isso faz a diferença. Eu passo mais segurança no que eu estou falando. Se eu não tivesse me preparado para ministrar essa formação nessa noite, para trocar essa experiência com vocês hoje, eu estaria me apresentando de uma outra maneira, né? E eu hoje estou muito tranquila. Apesar de ser um assunto que eu domino, né? Que eu trabalho com isso, que eu ministro isso, que eu ajudo pessoas com isso, eu preciso me preparar para estar aqui. E isso faz muita diferença. E que bom que eu estou vendo aí no chat que também faz sentido para vocês isso, né? O consumo na mídia, gente, o consumo de mídia, perdão, né? O consumo de mídia na pandemia mudou drasticamente a forma como a gente se comunica, né? Eu não sei se vocês lembram, mas há 2 anos atrás, mais ou menos nessa época, né? Agosto, julho, agosto de 2020. A gente estava numa fase muito frenética de lives, de artistas,
de entretenimento. Então, o consumo de mídia, o tempo que a gente passou a se conectar com as pessoas por meio da internet, já que a gente não poderia ir mais, né, pessoalmente, fez com que a gente tivesse que aprender uma nova forma de comunicação, né? A gente está mais conectado. E eu não sei vocês, mas com exceção do tempo que eu estou dormindo, né, que eu estou dormindo, eu passo conectada. E eu tenho uma certa até ansiedade de ver que tem uma mensagem no meu WhatsApp ou no meu Instagram e que eu não consegui responder aquilo. Então, olha a vida frenética que a gente tem vivido atualmente e como isso tudo tem impactado, porque a gente está criando sentimentos por uma demanda que é gerada e que a gente não consegue atender, né? E aí, quais são essas tendências de consumo aí que a gente tem para 2022, né? Que a gente já está se encaminhando para o final, mas que é importante, que eu acho que são coisas que vieram para ficar, pelo menos do senso de provocação, né? A gente está muito mais preocupado com propósitos. A gente está valorizando determinadas coisas que antes a gente não estava assim tão atento, né? As relações pessoais, o nosso carinho com a família, a convivência e a conveniência, né? As coisas precisam ser mais cômodas, mais próximas. A fusão do online e do offline, agora as coisas estão voltando, então estão voltando de qual forma? Eu não sei a realidade de onde vocês vivem, mas aqui em Lucas do Rio Verde, que é onde eu moro, as coisas estão muito dentro do normal, né? Inclusive ambientes muito lotados, então as pessoas estão querendo ter uma vida de volta. E será que as coisas vão voltar a ser como eram antes da pandemia? Ou será que a nossa nova estruturação de trabalho, de qualidade de vida, de percepção de qualidade de vida e saúde não vão mudar, né? Essa percepção toda. A gente não pode esquecer que a gente se relaciona com pessoas, né? E assim como nós, as pessoas também têm sentimentos, emoções, medos, angústias, estão passando por momentos difíceis, às vezes momentos temporários, às vezes momentos um pouco mais longos, mas a gente precisa ter essa empatia de entender que a comunicação, ela não é unilateral, não é só a Patrícia para cá, né? A Patrícia para vocês, somos todos nós, não faz sentido eu falar para vocês se eu, ao perguntar se faz sentido para vocês essa apresentação, vocês dizerem que não faz sentido, né? Então, as coisas precisam ter sentido, tem que ter uma relevância. E aí, a gente entra na etapa dos tipos de comunicação, né? Com práticas. Eu não gosto de ficar fazendo palestra, eu gosto de prática, tem que ser mão na massa, tem que ser alguma coisa que eu vou passar para vocês e que vocês vão conseguir perceber e que vocês vão criar um hábito para que haja uma melhora na forma como vocês encontram as coisas atualmente. E na forma escrita, é muito interessante, né? Porque a gente passou um certo tempo sem conseguir conversar com pessoas, e eu não sei vocês, mas eu conheço algumas pessoas que, inclusive, desenvolveram medos de conversar pessoalmente. Então, preferem, ao invés de ligar e falar, colega, eu preciso de uma ajuda aqui para passar o slide numa apresentação que eu vou fazer, ao invés de ligar, a pessoa começou a desenvolver um certo medo, uma angústia, não sei quais são os sentimentos, e essa pessoa só consegue se relacionar por e-mail, só consegue conversar por WhatsApp, né? Então, assim, isso a gente precisa ter uma rotina, a gente precisa ter um certo script de acessibilidade, né? Quando eu for mandar um e-mail, for conversar com um colega, ou ter uma agenda compartilhada, que hoje está muito comum, a gente precisa ser cordial. Eu estou fazendo essa conexão com as pessoas, eu preciso me dizer meu nome, as pessoas precisam me conhecer. Oi, eu sou a Patrícia, eu sou a coordenadora de tal departamento. Isso faz muita diferença. Eu preciso ter cuidado com a ortografia, erros de português, que são aqueles erros de digitação, são normais, gente, não se martirizem por isso. Mas procurem, quando vocês têm dúvida da forma como se escreve uma palavra,
procurem, colocar lá no Google mesmo, procurem no dicionário, a gente quase nem usa mais o dicionário, mas ele ainda é bem útil. Então, utilizem, tá? Porque isso faz com que a pessoa entenda que você tem clareza, né? E a mensagem é dita de melhor forma. Assim também frases curtas, gente. Textões, a gente não consegue mais ler, né? Tudo mudou depois da pandemia. A gente está muito mais imediatista do que já era, né? Então, frases curtas. Não use o caps lock. Não use. Porque ele, na comunicação escrita, ele indica uma atenção maior. Então, ele dá a entender que você está elevando o tom de voz para falar sobre determinada informação. Então, quando você for escrever e quiser dar um destaque em alguma frase, em algum ponto, coloca isso sublinhado, coloca em negrito, coloca em outra cor de fonte, tá? É uma sugestão, né? E não esqueçam do primordial, que é a finalização, pessoal. Quando vocês forem mandar um e-mail, um WhatsApp. Oi, Patrícia, muito obrigada pela colaboração. Oi, Patrícia, que bom que você está disposta a participar desse evento conosco. Nos falamos em breve, tá? Até mais. Olá, tudo bem? Até breve. Isso é muito importante. Isso faz com que as pessoas se conectem com você e sintam a sua simpatia por meio das palavras. Porque a gente não tem as emoções nas palavras, né? E aí, claro, tem a comunicação verbal, né? Os telefonemas, que a gente quase não faz mais, né? Eu dificilmente atendo o telefone, eu ouço áudios no WhatsApp, que são a principal forma de comunicação que a gente tem hoje em dia, né? Além da presencial. Da mesma forma, pessoal. Sejam cordiais, digam um nome, qual é o objetivo desse contato. Isso é muito importante, principalmente nos primeiros contatos, tá? Então, eu peguei o contato da Daiane e eu quero perguntar para ela se ela tem disponibilidade de ministrar uma formação num workshop. Então, se identifique, diga o seu nome, a posição que você ocupa, qual é o objetivo desse contato. Daiane, eu estou te procurando, porque nós teremos um evento dessa forma, em tais datas, e eu gostaria de fazer um convite para que você participasse conosco, compartilhando seus conhecimentos sobre determinada área, né? Não se prolongue nesse áudio, áudios com mais de um minuto, gente, não dá. Por mais que a gente quer explicar tudo nos mínimos detalhes, é muito difícil, e aí a gente ativa aquele modo turbo lá de acelerador de voz, e aí a mensagem, a codificação e a decodificação da mensagem ficam comprometidas. E também sempre agradeçam, tá? É muito importante fazer esse feedback de agradecimento. E aí nós temos a comunicação no ambiente de trabalho, trazendo um pouco mais para a área de gestão. Eu quero que vocês coloquem aí o curso que vocês estão fazendo, ou qual é a área onde vocês estudam, a área que vocês trabalham, né? Para que eu possa direcionar um pouco mais essa comunicação para a área. Respondam aí no chat. Que bom que vocês estão interagindo aí, pessoal. Muito obrigada. Administração, gente, administração e comunicação é aqui, ó, coladinho, hein? Paulo faz engenharia civil, tá na área de engenharia civil, trabalha com pessoas múltiplas, né, Paulo? Eu imagino que você tem conflito de gerações, conflito de níveis hierárquicos ali, diferentes níveis hierárquicos, muito interessante. Pessoal de RH, de gestão comercial, agronegócio, gente, é relacionamento, né? Relacionamento é comunicação, não tem como. Pessoal de a Patrícia, serviço social, muito legal esse curso, trabalha diretamente com pessoas, muitas delas em situação de vulnerabilidade social. Poxa, que legal. Nessa comunicação vertical, né? Nos colaboradores com nível hierárquico superior, a gente também precisa ter uma forma de comunicação um pouco diferente, né? Poxa, a gente está conversando com o chefe ou com o gestor da área, a gente precisa usar uma linguagem um pouco mais formal,
não ao ponto de criar palavras no nosso vocabulário, né? Elas precisam ser palavras no nosso vocabulário, mas precisa ser algo natural, mas a gente precisa ter um cuidado um pouco mais refinado quanto a isso. Então, da mesma forma, identifique-se, faça perguntas sobre o trabalho, e isso vale para o WhatsApp e para qualquer outra forma, tá, de comunicação. É muito importante que, se a gente entrou em contato com uma pessoa para fazer para uma relação profissional, que quando a gente direciona essa pergunta, por acaso, para uma questão pessoal, que a gente explique que a gente está fazendo essa migração. Porque senão a pessoa vai ficar perdida, vai achar que você está sendo intrusa, né? Você fez uma abordagem de comunicação profissional e aí do nada mudou, né? Então, tente não se prolongar também, ou por telefone, ou por WhatsApp. Olá, eu sou fulano de tal, eu trabalho nesse setor, estou fazendo contato por esse motivo. Gostaria de saber se eu tenho autorização para realizar determinada atividade ou não. Quais são as. E aí você tem que deixar também aberto, sabe, para a pessoa poder argumentar, né? Tem mais alguma outra informação que você gostaria de passar para que eu desenvolvesse essa atividade? Isso também faz muita diferença. Nos ruídos, pessoal, a gente tem inúmeros, e eu já apresentei alguns deles lá nos primeiros slides. Mas eu quero chamar muita atenção para o fator psicológico, que é a falta de concentração, né? Impacta diretamente. Então, a gente precisa ter uma comunicação que chame a nossa atenção. A gente precisa ter um slide bonito, atrativo. A gente precisa estar bem apresentável. Quem é da área de psicologia vai entender muito e tem conhecimento bem superior a mim, eu tenho um conhecimento superficial nisso, mas a gente é atraído pelo belo, a gente é atraído por aquilo que é bonito, por aquilo que nos envolve numa outra sistemática, né? Numa transcende a comunicação verbal. Então, isso é um ponto muito importante, né? As emoções, elas são impactantes ao ponto de quase desqualificar todo o processo de comunicação. Então, se eu estou num ambiente muito acelerado e eu falo muito lento, ou se eu, pessoalmente, eu estou num dia que eu não consigo me expressar da melhor forma, às vezes até é interessante você deixar de fazer uma determinada apresentação ou de conversar com determinadas pessoas, porque vai acabar comprometendo a qualidade da sua comunicação. O silêncio, pessoal, também é um ruído. É um ruído que compromete a comunicação. A gente não sabe, porque é um enigma, né? A gente não sabe o que que aquilo significa, se a pessoa está de acordo ou não, se a pessoa entendeu ou não, né? E o medo, que é de falar em público, e eu acredito que nesse tempo todo de profissão foram as queixas mais recebidas, né? Eu não consigo apresentar em público, eu tenho medo de apresentar em público e eu não sei montar uma apresentação bonita. Acho que essas foram as três queixas. E isso tem um vínculo genético, há uma ciência, um estudo quanto a isso, mas a parte mais significativa desse medo e desse pânico de falar em público está completamente relacionado a uma relação de alguma situação que a pessoa passou. Então, algum determinado momento, essa pessoa, ou talvez quando criança, foi apresentar um trabalho na escola, que é o ambiente onde a gente desenvolve as habilidades e competências no primeiro momento, e ela foi, quem sabe, hostilizada, ou os demais colegas riram dela, e ela se sentiu insegura, né? Porque a comunicação, ela faz total relação com a segurança e com o controle emocional. Então, isso chega a um ponto em que a gente trava e a gente passa, além de não ter segurança e segurança pessoal e emocional, a gente também começa a criar números ou a não conseguir transmitir esses números com clareza, a gente não consegue dar a fonte desse estudo, né? E aí eu trouxe uma prática, né? Porque o nome do evento é o Workshop de Gestão e Inovação, então eu trouxe uma prática, eu gostaria que vocês printassem, que vocês tirassem fotos,
ou que depois também a Daiane compartilhasse com todos vocês, mas que vocês fizessem essa tarefinha de casa, que é uma técnica de desinibição, né? Como eu vou falar bem se eu não falo? A gente só aprende fazendo. Lembra que lá no início eu falei que comunicação é como andar de bicicleta? Então a gente tem que treinar. Dificilmente a gente vai ter conhecer alguma pessoa que subiu numa bicicleta a primeira vez e saiu pedalando. Isso é para poucos, pode até acontecer. E na comunicação as coisas também funcionam assim, tá? Então ali tem um roteirozinho de quais são as sugestões que eu deixo para que vocês façam e desenvolvam a habilidade de comunicação, né? Comunicação é treino, é persistência, é erro, é muito erro, é tentativa, é muito mais tentativa até chegar ao acerto. E aí, quando a gente chega no acerto, a gente tem que ter um entendimento de que nem todo dia a gente vai acertar. Vão ter dias que eu vou dar o meu melhor, que eu estava preparada, que eu fiz uma apresentação bonita, mas eu não estava bem naquele dia, eu não consegui transmitir, eu não consegui trazer o conhecimento com clareza, com simplicidade, com naturalidade. Isso faz parte, né? Tem dias que a gente não consegue mesmo. E tá tudo certo, e no outro dia a gente vai tentar de novo. Talvez não dê certo no outro dia de novo, a gente vai tentando. A gente tem as redes sociais nos ajudando muito. Então a gente grava stories, reels, a gente se comunica com as pessoas de diferentes maneiras. Nem todo dia a gente consegue fazer um videozinho legal para a internet. Tem dias que a gente consegue fazer o super vídeo. E faz parte, né? Então a gente tem que ter esse entendimento de que é uma rotina. E de que isso é um hábito, na verdade. Porque precisa estar inserido na nossa vida, na forma como a gente se relaciona. E aí muita gente fala, Patrícia, mas isso é fácil. Ah, é muito fácil, eu fiz tudo isso, aí eu cheguei lá em frente ao público e eu simplesmente travei, eu não consegui falar, eu comecei a ficar ofegante, eu comecei a ter sudorese nas mãos, no pescoço, nos pés. O que eu tenho que fazer? Eu travei e eu preciso terminar o que eu comecei a fazer, né? Começar a apresentação. Então, a primeira sugestão que eu dou para vocês quando isso acontecer é calma. Calma, porque isso é normal, as pessoas vão entender que você está nervoso e está tudo certo. A segunda é pense em algo que te acalme. Então, não fique pensando, meu Deus, eu estou aqui na frente das pessoas, estou errando, meu Deus, as pessoas estão me julgando. Não pense nisso. Olhe lá no fundo da sala, num objeto estático, pode ser na parede, e se reconecta. Pense em algo que te deixa calma. Ah, Patrícia, o que me deixa calma é pensar nas minhas férias na praia, em Cancún. Ótimo, então pensa nisso. Ah, Patrícia, me deixa calma saber que está quase no dia 20 e a primeira parcela do 13º vai cair no dia 20. Pode ser. Eu estou dando situações hipotéticas. Mas pense em algo que te transmita segurança. Pode ser sua mãe, pode ser seu marido, pode ser uma pessoa que te inspira. Algo que te dê confiança. Ou pense em algo que você faça muito bem. E que você sabe que você faça muito bem. E aí você pensa nisso para você se reconectar. Se reconectou, tá olhando lá no fundo da parede, se reconectou, respira fundo. Respira bem, faz os exercícios, pega uma... Só um minutinho, pessoal, vou beber uma água. Enquanto você tá bebendo uma água, você inspira, expira, se tranquiliza. Não tem medo de ficar ali um ou dois minutinhos tomando sua aguinha. Muda a posição onde você está. Isso é muito importante. Se eu estou assim e eu estou com medo, então eu vou mudar a minha posição corporal, vou deixar minha coluna mais certinha, vou trocar de ângulo, vou descer do palco, vou para o meio da galera. Muda esse ambiente. E tenha uma garrafinha de água, porque você precisa se hidratar. A live agora está com 48 minutos. Olha quanto tempo eu estou falando. Hoje eu fiz à tarde um college tour, que é uma visita dos alunos de ensino médio na instituição onde eu trabalho hoje. E eu falei das 13h30 até as 17 horas. Então é muito tempo falando, eu estou com a voz cansada. Isso vai impactar na forma como eu estou transmitindo?
Sim, ela vai impactar. Então, eu preciso ter uma garrafinha de água para me hidratar. Fiz tudo isso e agora, gente, primeiro ponto, né? Não enrola. Para de onde você estiver e como você estiver. Volta nesse script, tenha calma e foca no assunto. Você não precisa voltar do ponto onde você parou, você precisa voltar do storytelling, da ideia onde você parou, tá? E para isso, a gente tem algumas técnicas que são muito interessantes e que eu particularmente uso muito, que é o uso de frases prontas, né? Frases que eu codifiquei, que fazem sentido para a empresa onde eu trabalho ou para o projeto que eu desenvolvo. E aí eu adaptei isso para toda vez que eu me enrolar na hora que eu for falar alguma coisa, eu vou puxar o assunto para uma área que eu domino, que são essas frases prontas. Então, por exemplo, nós estamos aqui falando sobre oratória, eu acabei me enrolando, não consegui passar nenhum tipo de informação. Eu volto esse assunto para dizer para vocês que a comunicação não verbal impacta a nossa forma de comunicar em mais de 60%. Isso é uma frase pronta. Eu já sei esse dado, essa informação eu já tenho. Então, isso já está guardado na minha cabeça. E é um gatilho que eu utilizo para que quando eu entrar nesses lapsos, eu use. Ou, assim como eu já passei essa informação para vocês, eu repito uma informação. As frases prontas, elas devem ser curtas e elas são sempre um gatilho para alguma informação. Então, procure o pessoal, cadê acho que é Paulo, né, o nome dele? Deixa eu pegar aqui. Isso, o Paulo Ricardo, que é de engenharia civil. Paulo, pega alguma informação importante que tem na área de construção civil, por exemplo, o percentual de crescimento da área de construção civil no Brasil, o percentual de crescimento da construção civil em Mato Grosso, em Goiás, o quanto que profissionais da área de engenharia civil, estão faltando para atender a todas as demandas necessárias. Pega algumas principais áreas da engenharia civil, por exemplo, e coloca isso na cabeça, vai criando essas frases prontas e vai colocando, por exemplo, ah, você sabia que um profissional de engenharia civil pode trabalhar, por exemplo, numa estrutura de rede de hidráulica, ou numa estrutura específica de rede elétrica, ou numa estrutura de saneamento básico, de controle hidroviário, coisas desse tipo. Porque são conteúdos, são informações, então você gera informação para a pessoa que vai receber, e isso faz com que você se reconecte. E aí, automaticamente, a pessoa que está conversando com você vai colocar mais alguma outra informação e a conversa vai fluir para outro caminho. O pessoal de marketing que está aí, a mesma coisa. O número de pessoas que estão conectadas nas redes sociais. Quais são as principais redes sociais para quem quer vender, por exemplo, no ambiente digital? O pessoal de estética e cosmética. Poxa, essa área é uma das áreas, a área de beleza, né? É uma das áreas que mais cresce no Brasil. Quais são as oportunidades? O número de franquias que foram abertas? Tudo isso é informação para que vocês possam, dar essa virada de chave na comunicação de vocês, tá? Antes de eu entrar nessa parte das métricas, eu gostaria que vocês comentassem aí se o conteúdo tá legal e se vocês estão entendendo, se isso está fazendo sentido para vocês. Por favor, enquanto isso, eu vou tomar uma aguinha. Pegaram a ideia do que são essas frases prontas? De como que a gente sai dessas situações desembaraçosas, embaraçosas. Ah, que legal, Thaís. Muito obrigada, viu? Que bom que você está gostando. Muito obrigada mesmo. Pessoal, eu agora vou entrar numa área que é relacionamento. Comunicação empresarial. É muito interessante, pessoal. Atenção, pessoal de marketing, gestão comercial aí, tá?
Pessoal, relacionamento comercial para tudo envolve o quê? Comunicação. Comunicação serve para tudo, inclusive para venda, para compra, para relacionamento com as pessoas. E a gente se relaciona com as pessoas de uma maneira muito diferente, inclusive as relações de compra. Então, podem printar aí, eu não vou me ater muito a isso, mas podem printar essa tela, tirar foto, sobre as métricas de satisfação de cliente. Porque nessas ferramentas de satisfação, né, de avaliação, de relacionamento, vocês conseguem entender um pouquinho mais da funcionalidade e de como as pessoas estão entendendo a forma como você se comunica no mercado. Se a gente quer, por exemplo, uma cafeteira, a gente pesquisa preço, a gente pesquisa qualidade. E aí eu vou presencialmente numa loja e eu peço para o vendedor, por exemplo, me explicar as funções técnicas daquele equipamento. E se ele me falar que ele não sabe, eu já vou ficar com o pé atrás, porque ele está vendendo um produto que ele não sabe, que ele não conhece. Então, quem trabalha na área de vendas não precisa do dia para a noite conhecer todas as funcionalidades dos mais de 1.000 itens que podem ter, por exemplo, numa loja de eletrodomésticos, imóveis. Mas, pelo menos um produtinho por dia, o vendedor precisa estudar, porque eu quero informações técnicas, eu quero informações que podem ser importantes, eu quero informações que vão poder fazer aquele fechamento da ideia de compra. Quando a gente vai num lugar e a pessoa sabe o que está vendendo, às vezes eu não preciso nem perguntar as informações técnicas, ela já está me explicando. Então, eu falo, olha, esse produto aqui, ele custa R$ 100 porque ele tem essa funcionalidade, porque ele tem aquela funcionalidade, ele é diferente disso, ele é diferente daquilo. Então, tudo isso está relacionado com a comunicação. E eu não vou me ater a entrar aqui na explicação dessas métricas, mas pesquisem. O pessoal aí da administração, do marketing, gestão comercial, já deve ter visto isso ou vai ver sobre essas métricas de satisfação, porque isso faz parte da etapa do relacionamento empresarial, tá? A gente vive, pessoal, num momento em que a gente quer viver experiências positivas. A gente não quer viver experiências negativas. Então, se eu fui bem atendido numa empresa, eu posso voltar a essa empresa. Agora, se eu não fui bem atendido nessa empresa, eu não vou voltar nunca mais nessa empresa. E ainda vou falar mal da empresa, né? Então, a experiência, ela precisa ser muito voltada à atenção, à acolhida, ao que o cliente quer. Isso acontece muito quando a gente vai numa empresa presencial e eu quero entrar na loja de confecção para comprar uma blusa rosa pink, porque essa cor está na minha cartela de cores, e a vendedora quer me vender uma blusa rosa bebê, que não está na minha cartela. A atenção do poder de compra e desse relacionamento precisa ser sempre do ativo, que é o usuário. Então, fiquem muito atentos à forma como vocês estão se comunicando, para não transparecer que vocês estão induzindo essa pessoa a comprar. Ou acontece o contrário também. Por exemplo, a pessoa vestiu uma blusa e a cor não ficou legal. Então, vocês podem, de uma maneira muito sutil, mostrar outras opções de cores. E quando essa pessoa colocar essa opção de cor que melhor lhe favoreça, indicar, sinalizar que esse tom combinou mais. Mas, Patrícia, como é que eu vou saber qual é o tom de pele da pessoa? O tom de pele não, o tom de Pantone da pessoa, o tom das cores que mais combina, né? Se ela é inverno escuro, se ela é outono suave. Gente, tem conteúdo na internet, gratuito, bem gratuito. Tem aplicativos. Então, quem vende roupa, por exemplo, né? Roupa, vestuário, precisa se preparar, precisa ter uma noção básica disso, para atender, para oferecer essa experiência ao cliente. Porque às vezes ele pode não saber qual é a coloração que melhor lhe cai bem, mas você vai conquistá-lo por essa quase que consultoria oferecida.
E isso faz muita diferença, porque é um cliente que vai vestir uma roupa, que ele vai se sentir bem vestindo aquela roupa, porque ele vai ficar mais bonito, mais apresentável, e ele vai lembrar de você. Nossa, isso aqui foi a Patrícia da loja tal que me falou realmente que essa cor combina mais comigo. E realmente eu usei outro dia outra cor e não combinou, né? Outro tom. Quais são os valores que nós, como clientes, mais valorizamos, né? A gente tem uma evolução no marketing 4.0, e aí eu acho que a professora Roberta vai, no 4 e no 5.0, a professora Roberta pode explanar um pouco disso, porque ela é excelente nessa área, sobre a questão dos valores sociais. Então, a gente se conecta com pessoas e com empresas por meio disso, né? Mas a gente também não tem tempo para perder. Então, se a empresa tem um valor social bacana, se ela tem um bom atendimento, se é uma empresa que tenha transparência no processo de venda, por exemplo, e não tem agilidade, o negócio não vai fluir. Se eu mandar uma mensagem no WhatsApp e a pessoa não me responder, ela manifesta que ela não tem tempo para mim. Então, a gente precisa ficar atento a isso. Não significa que a gente precisa estar um o tempo inteiro, porque a gente tem a nossa vida particular, a gente tem a nossa presença pessoal, mas enquanto a gente estiver no ambiente corporativo desenvolvendo o nosso trabalho, a gente precisa estar inteiro à disposição para fazer aquilo. E isso faz toda a diferença, porque a gente se mostra proativo, aberto, resiliente, né? Então as pessoas se conectam com isso. Para uma apresentação pessoal, eu não posso deixar de falar nesses 4 pontos, né? A aparência importa e é significativa. Se eu estou aqui falando para você sobre marketing pessoal, sobre comunicação, sobre desenvoltura, e eu não estiver arrumada, bem vestida, isso faz a diferença na forma como vocês recebem. Talvez até de maneira indireta. Então, usar roupas adequadas. É um ambiente mais formal? É o meu ambiente de trabalho? Eu posso ir de rasteirinha? Cabe nesse ambiente uma blusinha um pouco mais curta? Cabe nesse ambiente um jeans mais destroyer, né? Um pouco mais lavado, com uma lavagem mais clara? O que que todos esses elementos transmitem na comunicação não verbal, né? A limpeza do ambiente. Muita gente fala assim, ai, Patrícia, eu tenho muita dificuldade com isso, com a minha aparência, porque eu não posso ficar comprando roupa. Eu não tenho condição de ficar comprando muitas roupas, né? Então, como que eu posso melhorar? Compre boas roupas, né? Que tenham um corte bonito, que sejam roupas um pouco mais duráveis, que você conheça o tipo de material, né? Que não fique enrugadinho. Não tem nada mais estranho quando a gente entra num lugar, as pessoas estão com uma camisa amassada ou uma camiseta amassada. Isso faz a diferença, sabe? Então, são coisas simples, né? E ali, limpeza do local de trabalho é o ambiente onde a gente está. O carro tem que estar ajeitado. Quem tem filhos, aí às vezes abre o porta-mala, tem uma casa dentro do porta-malo, às vezes no banco de trás, né? Acontece, mas a gente tem que se encontrar naquela bagunça, não que quando a gente precisa a gente não se encontre, né? E aí, para a gente finalizar, eu trouxe algumas boas práticas, tá? Que são aquelas que eu apresentei lá no comecinho e que agora eu quero reforçar com vocês. Então, o que é importante na comunicação, pessoal? Se identifique. As pessoas talvez não te conheçam, e talvez as pessoas que te conheçam não saibam exatamente o que você faz, onde você faz e o que você faz, tá? Então, se identifiquem. Contextualize, em poucas palavras, qual é o objetivo daquele contato, daquela abordagem, né? Quem trabalha com vendas, às vezes, faz um atendimento de porta em porta, né? E aí você chega, sei lá, você está mexendo no celular e chega alguém te abordando, você acha até estranho, às vezes é invasivo. Então chega perto dessa pessoa e fala, olá, tudo bem? Eu sou fulano, eu estou fazendo essa
esse contato para saber se você tem interesse em tal produto. Gostaria de verificar se eu posso te apresentar determinada oferta. A gente tem que perguntar, né? Essa semana, sábado passado, aconteceu uma situação muito incrível para mim, assim, uma experiência mesmo. Eu fui numa loja de calçados aqui na cidade com meu marido e fui atrás, eu vi que estava em promoção, eu adoro promoção. Na verdade, só compro roupa em promoção, calçado em promoção, não sei se vocês são assim. Mas eu fico de olho na internet quando tem promoção, daí eu vou na loja. Eu não vou só para fazer a olhadinha, né? Eu procuro na internet primeiro. E aí, na saída dessa loja, tinha um grupo de meninas na porta, assim, próximo, na calçada, e nos abordaram, né? Eu estava com meu marido, e perguntaram se poderiam orar por mim, por ele. E eu achei uma abordagem muito bonita. E aí ela explicou, a gente, né, concordou, ela explicou o projeto de trabalho da igreja que ela segue, o projeto de vida que ela tem, explicou um pouquinho, e aí eu fui do centro de comunicação, já perguntei mais algumas coisas. Então, assim, foi tão leve, tão sutil, a gente recebeu uma oração e fomos embora, né? Compramos um livro, ela tinha uns livros lá para vender, a gente comprou. Então foi uma abordagem tão sutil e isso faz total diferença. Porque já aconteceu comigo de algumas abordagens que não geraram essa experiência positiva, né? Então, entender a situação, né? Entender que talvez naquele momento você vai ter que dizer um não, não quero agora, não tô podendo, tô atrasada. Ou receber, dar atenção para a pessoa e entender um pouco mais sobre o que ela tá fazendo. Talvez você nem compre, mas só pelo simples fato de você ouvi-la, entender e conhecer alguma coisa diferente já faz muita diferença também. E a pessoalidade, pessoal. Não tem nada mais desagradável do que a gente conversar com uma pessoa que fica te chamando de ei, moço, ei, moça, fulano, né? Falem o nome da pessoa, perguntem o nome. Às vezes pode acontecer de você conversar com uma pessoa, mas aí você não tem tanta intimidade, você encontra ela um tempo depois e você esqueceu o nome dela, né? Você pode perguntar, olha, desculpa, a gente conversou em tal episódio, mas eu acabei esquecendo o seu nome. Como que é seu nome, né? E, para finalizar, eu quero falar um pouquinho sobre a comunicação no WhatsApp. Gente, a pandemia nos aproximou e fez com que a gente estivesse aí 100% online, todo mundo muito produtivo. Não sei vocês, mas a gente vive uma vida bem frenética. E claro que a comunicação, a falta de comunicação gera muitos prejuízos. Então, a mensagem que eu quero deixar para vocês nessa noite, nesse workshop de gestão e inovação, é que procurem conhecimento, procurem as informações, repassem as informações completas, né? Sejam vocês os proativos para repassar as informações. Não peguem as meias palavras, né? Vão caminhando com essas palavras. E isso impacta, né? A falta dessa comunicação impacta em alguns agentes aí que eu pontuei no slide, né? 60% dos problemas administrativos dentro de uma empresa são causados pela falta de comunicação ou pela ineficiência. E aí não é o setor de comunicação e marketing, né? Ou marketing. É pela comunicação com as pessoas. São as pessoas que não conseguem conversar com outras pessoas, né? Estarem na mesma mesa. E em contraponto, eu vou apresentar também os benefícios da comunicação assertiva, né? A gente gera confiança, a gente cria uma autoridade. Então, quando a gente trabalha com informação, com comunicação, independente da área em que a gente atua, a gente vira referência. Nossa, procura fulano no Unicatedral, que ele vai resolver seus problemas. Procura ciclana, procura a Daiane, que a Daiane vai resolver o seu problema. Nossa, eu tô sem problema, com problema com acesso aqui. No meu polo tá, eu não tenho a assistência que eu preciso. Como que eu posso verificar uma assistência online imediata? Então, isso gera uma autoridade. E aí vocês passam a ser aquelas pessoas que a gente adora, né? Pessoas que resolvem problemas, né? Além disso, pessoal, a gente ganha um ponto muito positivo, que é a satisfação. A gente passa a ser reconhecido pela boa comunicação que a gente tem,
a gente passa a ser respeitado e a gente passa a ser procurado, e isso gera uma satisfação. Poxa, eu tenho muito orgulho de trabalhar em tal empresa porque eu sou a Patrícia de tal empresa, né? O nome da empresa onde eu trabalho é o meu sobrenome. Isso me deixa orgulhoso, né? Uma contextualização dos Cs que a gente precisa ter na comunicação, além do C da comunicação, né? Então, a coerência, a complementação, a cordialidade, né? Essa presteza em todos os sentidos. E eu quero saber se eu posso entrar e tomar uma xícara de café. Quatro dicas, pessoal, que podem mudar tudo na vida da gente. E se tem uma coisa e uma mensagem que eu quero deixar para vocês nessa noite, é de que a gente nunca aprendeu o suficiente e de que tudo é oportunidade, né? Hoje eu estou falando com vocês aqui porque em 2019 eu tive uma passagem profissional pela Unicatedral, desenvolvi um trabalho que eu me orgulho muito, conheci pessoas maravilhosas, estabeleci conexões importantes e hoje fui convidada para estar aqui. Então, tudo é oportunidade, né? Outro, segundo ponto importante, organização. A gente vive uma vida muito frenética, pessoal, e não tem como a gente se relacionar, comunicar, estabelecer essas conexões, se relacionar com as pessoas sem se organizar. A gente tem que ter tempo para tudo, tem que ter tempo para o trabalho, para ficar com a família, tempo para fazer um nada. Não tem o pastor que fala, né, que os homens são experts, né, em estar na caixinha do nada. A gente tem que ter essa caixinha do nada também, a gente tem que ter um momento de fazer o papel de mãe, de esposa, de marido, de profissional. A gente tem que ter as coisas organizadas, viver uma vida leve. As coisas não precisam ser pesadas e não podem ser pesadas. Porque tudo isso vai influenciar na forma como a gente se comunica. Quando eu estou muito acelerada, quando eu estou com muita coisa na cabeça, eu não consigo me concentrar. Isso impacta na produtividade do meu trabalho. Eu tenho que ter iniciativa, e iniciativa é maravilhoso, mas eu tenho que ter acabativa. A gente está cheio aí no mundo, e eu conheço várias pessoas, eu acredito que vocês também devem conhecer muitas pessoas que têm muitas ideias. Estão sempre começando negócios, começando coisas, começando projetos, estão trocando de carro, ou estão trocando de curso, estão começando cursos, mas não conseguem finalizar. Então, isso também influencia na forma como a gente se relaciona com as pessoas e como isso também se relaciona com a comunicação. Isso também passa impressões, né? Comunicação não verbal, né? Sem julgamento, porque cada um vive a vida que acha mais adequada, né, pessoal? E por último, pessoal, uma dica que eu acho que, assim, é valorosa, né? A gente fala de comunicação, eu falei muito de relacionamento. Poxa, e não tem nada mais legal do que passar o tempo que for e a gente se reconectar em instantes, em estalo de dedos, né? A gente quer pessoas agradáveis do nosso lado, a gente quer pessoas em quem a gente confia, que dão feedbacks positivos, que puxam e chamam a nossa atenção quando a gente fez alguma coisa diferente, né? Alguma coisa errada, né? Ou uma pessoa que adverte a gente. Isso faz muita diferença. Então, são quatro dicas que eu acho, assim, que são as premissas dessa noite, né? Eu trouxe muito conteúdo, no sentido de pincelar esses conteúdos, para que vocês saiam daqui realmente provocados a pensar sobre isso. Pensem, reflitam sobre isso, em como vocês podem colocar em prática, né, as sugestões que eu passei aqui nessa noite, e também colocar em prática essas dicas para que vocês tenham uma vida mais leve. A gente tem essa vida frenética, todo mundo tem as suas correrias, tem épocas em que a gente tem mais correria, tem épocas que a gente tem menos correria, tem umas pessoas que estão sempre na correria, mas as coisas precisam ser leves,
A gente precisa ter prazer naquilo que a gente faz, a gente precisa ter prazer em estar com os nossos amigos, com a nossa família, em realizar trabalhos. Isso faz muita diferença e eu acho que são práticas assim para a gente levar para qualquer área que a gente tem. Para fechar, pessoal, eu quero que vocês gravem muito, tá? Essa frase. A gente não consegue estabelecer conexão e relacionamento com coisas. A gente se relaciona com pessoas. E com pessoas a gente tem referências, reflexões positivas e negativas, né? A gente tem experiências positivas e negativas com pessoas, né? E com quem a gente quer ter essas conexões? Que tipo de pessoa nós queremos ser, né? Quando alguém falar da Patrícia Lunques amanhã no trabalho, como é que foi a palestra da Patrícia Lunques? Eu espero que eu tenha passado uma mensagem produtiva para vocês e que vocês tenham conseguido se conectar comigo, porque eu me conectei com vocês, né? Então, que tipo de pessoa e que tipo de conexão que vocês querem fazer? Para a vida, gente, não é só para o trabalho, não. É para o estudo. Como é bom estar ao lado de pessoas agradáveis que resolvem os nossos problemas, né? E para fechar, pessoal, eu quero fazer a analogia da bicicleta. Eu já estou até me prolongando aqui. Mas eu quero contar essa história. É um depoimento meu para vocês. Quando eu tinha 5 anos, o grande sonho da minha vida era ter uma bicicleta, né? Eu sou gaúcha, eu nasci no interior do Rio Grande do Sul. Eu nasci no interiorzinho do Rio Grande do Sul. Minha família sempre foi muito simples, a gente sempre teve tudo em casa, eu nunca, graças a Deus, nunca passei dificuldade, mas a gente sempre teve uma vida muito simples. Então, meus pais trabalhavam fora, eu era criada pelos meus avós, eu tenho um carinho imenso. E o sonho da minha vida era ter uma bicicleta. E essa pessoa que vos fala ganhou a bicicleta no dia do aniversário. Eu faço aniversário em abril. E eu ganhei uma Monark roxa no dia do meu aniversário. Pensem a alegria que foi ganhar esse presente. Eu não sabia me conter. Eu chorei, eu ria, eu abraçava meus pais. Eu sempre gostei muito de cachorro, sempre tive cachorro. Então eu abracei meus cachorros, coloquei eles na frente, assim, na cestinha da bicicleta. E subi na bicicleta, que era maravilhosa, minha bicicleta Monark roxa. Eu tenho até uma foto, eu queria pesquisar para achar a foto, mas eu acabei não achando ela aqui nos meus arquivos. E eu subi na bicicleta, que tinha rodinhas, e eu fui dar uma pedalada. E eu fiquei com medo. E eu olhei para baixo, para trás, onde estavam as rodinhas, para ver se a estrutura da bicicleta e as rodinhas iriam conseguir sustentar o meu corpo físico, né, como uma criança de 5 anos, naquele momento. E o que que acontecia? Quando eu olhava para baixo e olhava para as rodinhas, eu me desequilibrava. Então, eu estava parada em cima da bicicleta, eu olhava para as rodinhas e eu me desequilibrava. Eu levei muito tempo para aprender a andar de bicicleta. Meu pai me ajudava muito, segurava o banco, me ajudava, me encorajava, e toda vez que eu ia dar uma pequena pedalada, eu lembrava que eu estava com o apoio das rodinhas e eu tinha medo de talvez dar uma desequilibrada e ela não conseguir suportar e eu cair. E o que que acontecia? Eu desequilibrava. Eu olhava para baixo, olhava para as rodinhas, não focava no que eu queria, que era aprender a andar de bicicleta. Como a gente aprende a andar de bicicleta? Tentando. Levantando, caindo, ajustando, subindo na bicicleta. Eu levei mais ou menos, pessoal, uns 4 meses para aprender a andar de bicicleta. Eu perdi meu pai como tutor de instrutor de bicicleta, porque ele não tinha mais paciência, ele já tinha trocado as rodinhas, eu já tinha me desequilibrado, já tinha trincado a rodinha que era de plástico, ele comprou uma rodinha de madeira. Eu fiquei com muito medo, aí eu caí, quebrei uma rodinha. Ele ficou pé da vida. E eu não conseguia dar pedaladas. Eu ficava muito insegura. E eu só consegui aprender a andar de bicicleta quando eu caí.
Quando eu caía, quando eu levantava, quando eu caía, quando eu levantava, passava um mês, passava 2 meses, passava 3 meses, chegou no quarto mês, eu já tinha entendido que eu ia cair. E eu queria muito aprender a andar de bicicleta, porque meu sonho era ficar andando com os meus colegas, com os meus amigos, todo mundo andava de bicicleta, menos eu. Então, um belo dia, a minha mãe me chamou e me falou a seguinte frase: Patrícia, você está com medo de andar de bicicleta porque você está olhando para as rodinhas, que estão aqui para te dar um apoio, uma ajuda, mas elas estão te atrapalhando. Então, minha filha, eu vou tirar as rodinhas e você vai aprender a andar sem rodinhas. Nós fomos numa quadra, aquelas quadras comunitárias do interior, sem as rodinhas. Minha mãe segurou o banco, eu coloquei minhas duas mãos bem firmes e a minha mãe só falou assim: Patrícia, olha para frente. Onde você quer ir? Aí eu falei: mãe, ali, né? Eu apontei para frente. E ela só falou: então pedala que eu tô aqui com você e não olha para a rodinha. E foi assim que eu fiz. Então eu dei as primeiras pedaladas e aí eu falei para ela que eu tava com medo e ela falou: não para, continua. E eu desequilibrei e caí. Ela me colocou em pé de novo, eu subi na bicicleta, fizemos o mesmo processo, eu dei mais umas pedaladas e consegui, aos poucos, ir avançando até o ponto que ela me soltou e eu não tinha nem percebido que ela não estava mais comigo. Depois dessa fase, eu fui para uma terceira fase, né? Que é a fase de driblar os obstáculos, de driblar os buracos no caminho, alguma imperfeição da estrada, alguma coisa que pode atrapalhar o meu destino, ou até fazer curvas, né? Que às vezes a gente está num lugar para andar de bicicleta, tem que fazer uma curva, virar a esquina. E qual é a analogia com comunicação, pessoal? Comunicação é isso. A gente só aprende a falar em público com as pessoas, a se relacionar com as pessoas, se a gente sobe na bicicleta, dá umas pedaladas, cai e levanta e tenta de novo. A gente não vai aprender a falar bem do dia para a noite. Isso é um processo, faz parte. Tem gente que vai levar uma semana e isso vai ser super natural. E tem gente que vai levar um mês, tem gente que vai levar anos. E faz parte. O que eu quero deixar para vocês como mensagem, pessoal, é que assim como eu não consegui andar de bicicleta, quem tem dificuldade de comunicação para se expressar e tudo mais, pensa nessa analogia da bicicleta e comece com as condições que tem. Às vezes a gente está com uma crença tão limitante para tantas coisas, para começar um projeto, que a gente está olhando para a rodinha e está esquecendo que eu não quero a rodinha. A rodinha é um apoio, mas ela está me atrapalhando. Então eu deixo para trás. A gente tem que olhar para frente, a gente tem que olhar quem são as pessoas que me inspiram, quem são as pessoas que eu gosto, que eu quero copiar, que me servem como inspiração. Isso é olhar para frente, isso é driblar os obstáculos, é fazer as pequenas curvas, é olhar para frente, é treinar, é cair, levantar. Pessoas, pessoal, se relacionam com pessoas. A gente não consegue fazer uma conexão com as pessoas num curto espaço de tempo. A gente tem que treinar, dar umas pedaladas, às vezes cai, às vezes melhora. Então, a analogia que eu quero fazer e deixar para vocês nessa noite é que tenham isso em mente, de que comunicação não é o bichão de sete cabeças. É hábito, é prática, faz parte do processo de aprendizado e a gente sempre vai ter coisas e processos para melhorar a vida inteira. Eu não consigo olhar meu futuro e pensar: nossa, eu quero falar como a Patrícia. E aí, quando eu chegar no nível da Patrícia, eu falo: não, isso aqui está muito pequeno para mim. Eu quero chegar no nível da Daiane. E aí, quando eu chego no nível da Daiane, não, eu quero chegar no nível de comunicação da Roberta. E aí, a gente chega no nível da Roberta e a gente fala: não, eu quero chegar no nível do Sávio. Então, a gente tem que se desafiar. Essas, pessoal, essas são as contribuições, pessoal, que eu preparei com muito carinho para vocês nessa noite. Eu espero que vocês tenham se conectado comigo nesse material, que tenha sido útil para vocês, que vocês tenham refletido e façam uma reflexão ao longo dessa semana de todos os conteúdos que vocês
vão ver ainda aqui, né, no workshop, ou já viram ao longo dessa semana, e que vocês persistam em desenvolver pessoas e conexões, relacionamentos, independente da área de vocês. Tá, pessoal? Eu quero deixar o meu Instagram, que é @patricialunques, é meu nome, meu sobrenome, não tem ponto, nada, é só isso. E eu estou à disposição lá. Lá eu também passo algumas dicas de comunicação, de oratória, a gente dá umas risadas, eu faço algumas coisinhas assim, bem interativas, trago informações que eu gosto muito de refletir com a minha audiência. Então eu gostaria que vocês me seguissem lá também, que mandem as dúvidas de vocês, as informações que vocês quiserem. Se vocês quiserem esse material, eu compartilho com vocês. Patrícia, eu quero que você me ajude em tal coisa. Eu estou com muita dificuldade nesse processo. Você tem como me ajudar? Eu estou sempre à disposição. E para mim vai ser uma alegria imensa poder auxiliar vocês nesse projeto, no processo de melhoria contínua de vocês. Tá bem, pessoal? Muito obrigada. Daiane, é com você. Professora, eu tenho que falar agora que eu compartilho, né, do mesmo sentimento dos alunos. A palestra foi excelente. Foi o conteúdos assim que a gente tem no dia a dia e que muitas vezes a gente não se atenta. Na verdade, a maioria das vezes. Eu, a gente está no automático, né? No automático, professora. E eu mesmo, eu sempre falei muito rápido, eu sempre fui muito afobada, não conseguia nem pensar nas palavras, e eu fui trabalhando, entendendo, tentando me acalmar nos momentos mesmo de me comunicar, até para eu conseguir expressar o que eu quero, o que eu estou sentindo, o que eu quero com aquilo, qual a minha finalidade. Então, realmente, foi uma palestra assim grandiosa, agregou muito, eu tenho certeza, não só a mim, como aos nossos alunos também. Deixa só eu olhar aqui no chat agora. Pessoal, eu fico muito feliz e encaminhe as perguntas aí. Encaminhe umas duas perguntinhas para não atrasar muito, né, Daiane? Encaminhe umas duas perguntinhas. Como que eu posso ajudar vocês? Vamos ver lá. Gente, muito obrigada, viu? Estou vendo aqui as mensagens de vocês. Eu fico muito agradecida. Que bom que eu pude auxiliar vocês e... Essa é a minha grande missão de vida. Eu adoro quando eu sou convidada para compartilhar conhecimento, porque faz parte de mim. Quem vive mais comigo, assim, sabe que eu estou sempre pronta. Isso é ótimo, professora. Eu agradeço. Nem vamos ver aqui novamente. Deixa eu dar uma olhadinha. O pessoal agradecendo. Realmente, a palestra foi maravilhosa. A apresentação foi muito boa. Muito, muito boa, muito professora. Obrigada, pessoal. Muito obrigada mesmo, e eu estou à disposição, a Daiane já compartilhou ali o meu Instagram, me chamem lá, tá? Muito obrigada, professora, eu agradeço, espero contar com a presença da professora também em algumas outras oportunidades, tenho certeza que em todos os nossos encontros, realmente vai ser muito bem produtivo e os alunos vão gostar bastante. Muito obrigada, professora. Eu estou sempre à disposição, viu, Daiane? E o pessoal aí que nos acompanhou também, se às vezes trabalham em uma empresa e querem, quem sabe, oferecer uma formação específica de comunicação em vendas ou relacionamento com cliente, podem entrar em contato comigo. Eu estou sempre à disposição para ajudar. Foi um prazer. Sigam lá, pessoal. Sigam a professora. Tchau, tchau, professora. E agora eu já vou emendar e já vou apresentar a nossa segunda palestrante da noite. Eu convido agora a nossa professora, doutora Roberta Raia. A professora é especialista em marketing e negócios pela UFJF, doutora em relações internacionais pela UERJ, professora da área de mercadológica da UNEMAT, de Nova Mutum, coordenadora da InoveLab MT, Ambiente de Inovação do Norte de Mato Grosso, e mentora de eventos e avaliadora de negócios inovadores. Professora, seja muito bem-vinda. Olá, professora. O áudio, por favor. Desculpa, olá, boa professora, noite. Bem-vinda. Tudo bem? Obrigada, muito obrigada pelo convite. É um prazer enorme
estar aqui conversando um pouquinho com vocês sobre inovação, sobre marketing, tudo isso que a gente gosta bastante. Então, acho que está dando eco, né? Isso, está um pouco, professora. Melhorou? Agora deu certo. Ah, tá ótimo, então. Então, queria só agradecer a oportunidade. Eu estou bem feliz, Daiane, porque a minha cidade natal é Barra do Garças. Olha só. Eu moro no Norte há um tempo, saí de Barra, já era bem nova, mas tenho lembranças maravilhosas, tenho família aí, então foi um convite muito especial e desde já agradeço. Nós também, professora, ficamos muito felizes em poder recebê-la. Tenho certeza também que será uma apresentação muito grandiosa e de muito aprendizado. A professora, ela vai falar sobre criatividade, sobre inovação. Também é um conteúdo muito atual e que nós realmente, como alunos, né, nós estamos graduando, nós estamos estudando, nos profissionalizando para atuar no mercado de trabalho. Então, essas informações são muito importantes para a gente levar também para a nossa vida profissional, nossa vida pessoal. Professora, eu vou deixar agora a senhora com a palavra. Seja muito bem-vinda e fique à vontade. Perfeito, Daiane, muito obrigada, obrigada mesmo. Então, eu vou colocar aqui minha cola, meus slides, né? Primeiro, quero agradecer a Patrícia, adorei a fala da Patrícia, ela estava, várias coisas que ela estava falando, eu já estava fazendo uma autoavaliação aqui de como a gente às vezes se comporta, como a gente às vezes, né, tome como atitude, enfim, foi maravilhoso. Parabéns, Patrícia, obrigado pelo aprendizado. Gente, o que, que eu trouxe para compartilhar com vocês hoje? Eu sou, como vocês já viram, eu sou da área de marketing de inovação. Então, quando eu estava conversando sobre a formatação da fala, eu queria trazer algumas coisas para vocês refletirem um pouco sobre esse assunto. Porque quando a gente pensa em inovação, por mais que cada um, e eu estava vendo que a Patrícia perguntou sobre as áreas que cada um trabalha, por mais que a gente esteja tentando, às vezes, fugir desse processo digital, desse processo de transformação digital, por mais que, às vezes, a gente negue, né, a necessidade que a gente tem de se adequar a todas essas mudanças que aceleraram muito no processo de pandemia, não tem jeito, porque ela nos alcança. A gente precisa entender um pouquinho desse processo. Então, eu estruturei a minha fala, tá? Vou falar uma média de 30 minutos, é o que eu tinha me organizado. Qual que é a minha intenção? É fazer vocês refletirem sobre alguns aspectos da inovação, sobre alguns aspectos que envolvem modelagem de negócios e pontos que são importantes quando a gente pensa em marketing e negócios. Eu vi que tem uma galerinha da administração, eu vi que tem... É bem diverso, né, o público que está nos assistindo, mas eu estou aqui de olho também nos comentários. Então, boa noite a todos. Fiquem à vontade para me fazer perguntas a qualquer momento. Estamos aqui justamente para essa troca de informações. Estamos justamente aqui para aprender um pouquinho com vocês. Se vocês quiserem fazer algum comentário também dentro dos comentários, né, contribuir com alguma coisa, também agradeço a colaboração de vocês. Então, vamos tentar, né, conversar um pouco e tentar contribuir. Vou tentar contribuir um pouquinho mais com vocês nessa noite. Tá bom? Então, vamos lá. Primeiro de tudo... essa imagem, por que eu trouxe essa imagem para começar o slide? Porque vocês estão vendo uma pessoa atrás e nela a gente tem uma digital. E nessa digital a gente tem diferentes conexões dentro dessa digital. E essa é a base do que a gente vive hoje quando a gente pensa em tecnologia. Pessoas, né? E é até um pouco paradoxo isso quando a gente pensa em tecnologia... A gente pensa em máquina, a gente pensa em robô, a gente pensa em automação, a gente pensa em dados. E tudo isso é um fato, mas tudo isso existe em função das pessoas. Então, se tem algo que eu gostaria que vocês levassem, né, dessa palestra, é isso. A tecnologia, a inovação, sempre é sobre pessoas, né? E aí tem o que a Patrícia falou muito bem ali no final, que a gente se relaciona com pessoas... quanto mais o tempo passa, quanto mais a tecnologia se desenvolve, mais a gente vê o diferencial que as pessoas fazem dentro de todo o processo de tecnologia e de aprendizagem, tá? Então, vamos lá. Então, quando a gente pensa em inovação e criatividade, a maioria das pessoas acham que a gente tem que ser, tipo assim, um artista, né? Quando fala criativo, a gente já imagina uma pessoa assim que, sei lá, que mora fora da casa de caixinha, né? Só pensa fora da caixinha. Essas pessoas que pensam em coisas revolucionárias, que pensam em negócios revolucionários. A gente pensa em startups, modelagem de negócios. A gente pensa em inteligência artificial. A gente pensa em,
em coisas coloridas. Quando a gente fala criatividade, passa várias coisas na cabeça da gente. Só, gente, que a criatividade, ela está muito mais perto da disciplina do que da genialidade. Quando a gente pensa em criatividade, a gente pensa em fazer algo de uma forma diferente e não mais fazer algo da forma que nós fazíamos antes. E se a gente pegar esse conceito, que é um conceito bem simples, a gente começa a entender como é fácil inovar. Como é fácil inovar. E é importante a gente desmistificar isso bem no comecinho dessa fala, porque quando a gente pensa em inovação e tecnologia, nos remete a algo que às vezes parece estar muito distante do que a gente faz, está muito distante do que a gente é, quando, na verdade, inovação nada mais é do que fazer diferente do que você fazia antes. Então, a partir do momento que você começa a desenvolver um processo, começa a fazer um atendimento de uma forma diferenciada, a partir do momento que você muda uma forma dentro da sua empresa de gerenciar, de agir, de lidar com o cliente, a partir do momento que a Patrícia contribui com vocês, com a fala dela, e amanhã vocês começam a refletir sobre postura, sobre comportamento, sobre comunicação não verbal, a partir do momento que tudo isso acontece, você já está inovando. Você já está fazendo algo que não fazia antes. Você já está fazendo diferente. Você já está sendo criativo. Nossa, Roberto, mas criativo, eu só estou copiando o que ela falou. Você não está copiando, você se inspirou no que ela falou. Porque você nunca vai fazer igual, porque não é a mesma pessoa. Você tem os seus aspectos, você tem o seu perfil, você tem as suas características, você tem o seu nicho de mercado. Então, são todas essas características que fazem com que cada vez mais, por mais que você se inspire em alguém e você tente fazer igual, cada vez esses padrões eles vão se modificando. Então, a gente não tem ali uma cópia. Muitas das vezes, a gente tem inspirações. E aí, é o que a gente vê no marketing de benchmarking, é o que a gente vê, né, quando a gente faz uma visita técnica, quando a gente vai compartilhar experiências. Então, inovação é fazer algo que não se fazia antes. Então, isso é a melhor definição que eu conheço de inovação. É lógico que existe inovação de alta tecnologia. Quando você pega um processo, por exemplo, de uma indústria e ela vai inovar com algum maquinário, com alguma tecnologia, com inteligência artificial, big data, internet das coisas. Existem muitas coisas acontecendo. Então, é lógico que tudo isso também é inovação. Mas tudo isso também é inovação. Isso não é apenas inovação. Inovação não é só isso. E é importante a gente entender isso, principalmente porque quando a gente não entende que nós fazemos parte desse processo de inovação, que a nossa empresa que vende, sei lá, se você tem um carrinho de churros e você acha que inovação não é para você, você se exclui de um processo que não tem mais como a gente não participar, que é esse processo digital. Você fala, nossa, mas eu tenho um carrinho de churros, como é que eu faço? Nós estamos numa era do marketing 5.0, quem é da administração já sabe aí, já conhece a teoria do Kotler, né, que é o último livro que ele lançou agora, onde ele fala desde o marketing 1.0 até o marketing agora 5.0, que foi lançado o ano passado, ele fala justamente das mudanças que o marketing tem passado. E justamente a partir desse marketing 5.0 é você se enxergar. A empresa hoje, ela já nasce no digital. Né? Ela já tem que nascer já com o seu... Pensando, se você vende um carrinho de churros, você precisa entender que você pode ter um Instagram. Ah, Roberta, mas eu vendo pelo WhatsApp. Nossa, Roberta, mas eu só vendo ali na... Não importa, eu nem tenho... Não importa. Você tem que começar a perceber dentro de tudo isso como que é o seu processo. Continuando, então, segunda coisa. Inovação é fazer algo que você não fazia antes. Então, a gente vai inovar. A palestra da Patrícia deu vários insights para que a gente inove daqui para frente. E espero trazer alguns insights, principalmente na parte de modelagem de negócios, para que vocês inovem e comecem a pensar um pouquinho diferente também. Quando a gente pensa nas características de inovação, quando a gente pensa no marketing, a gente precisa entender um pouquinho sobre mudança. Se a gente pensar no processo, eu vou voltar aqui também no processo de pandemia, se a gente pensar um pouquinho sobre esse processo de pandemia, quem nós éramos antes da pandemia e quem nós somos hoje, essa mudança, ela foi muito brusca, né? Principalmente para alguns setores econômicos. Eu posso citar aqui o setor de turismo, que ficou
foi um dos setores mais afetados do planeta, porque a partir do momento que não existe deslocamento de pessoas, você não existe atividade turística, né? Então, esse foi o ponto, a base, por exemplo, para que esse segmento sentisse tanto. A hotelaria, consequentemente, também envolvido com o turismo. E a gente teve vários setores que passaram por um problema, por um momento muito difícil, né? Muitos fecharam, enfim. Mas essa mudança, quando a gente começa a refletir um pouquinho sobre essa mudança do digital, sobre todos esses aspectos de compra online, a Patrícia também comentou sobre a questão dos shows online. Quando a gente pensa sobre isso, eu queria perguntar para vocês. Vocês acham que um processo de mudança, ele acontece da noite para o dia? Fala para mim, se vocês acham que esse processo de mudança, ele acontece no susto? Vocês acham que o que aconteceu na pandemia, né? Eu estou dizendo da pandemia, do vírus, né? Que realmente foi um susto, né? Mas eu estou dizendo do processo de digitalização, de todo o processo de aulas online, de todo o processo que a gente teve que viver e conviver. Vocês acham que essa transformação aconteceu da noite para o dia no susto? Alguém aí quer comentar sobre isso? Vocês acham que essa mudança foi diferente? Foi rápida? Porque quando a gente pensa de mudança, a gente está falando exatamente desse processo que muitas das vezes a gente escolhe não enxergar. Muitas das vezes as mudanças estão acontecendo e a gente escolhe não enxergar que elas estão vindo, que elas estão acontecendo. A gente prefere negar justamente porque muitas das vezes a gente não se acha capaz de acompanhar o processo de mudança. Quando a gente pensa nessa mudança, eu trouxe essa imagem de uma pessoa se desfazendo dessa mudança, justamente para a gente entender que o mercado hoje o mercado de trabalho, a maior exigência que ele traz do profissional é que um profissional ele saiba aprender, desaprender, reaprender, né? Ele precisa passar por todos esses processos. Por quê? Para vocês terem uma ideia, existe um estudo que diz que as pessoas que estão se formando hoje, elas terão, em média, cinco profissões diferentes ao longo da vida. Vocês estão escolhendo, vocês escolheram essa formação, essa faculdade para fazer. Mas dados nos dizem, estudos nos dizem que vocês terão cinco profissões diferentes ao longo da vida. Por quê? Justamente por uma cultura de mudança que a gente vive hoje. As coisas não são mais permanentes. As pessoas não têm mais padrões permanentes de gosto. A tecnologia, a comunicação tem interferido em todos os setores da economia de tal forma que a gente não consegue mais saber. Por exemplo, a minha filha tem 5 anos, a minha filha mais velha. Eu não sei qual a profissão que ela vai conseguir. Eu não sei se a profissão que ela vai escolher para a vida dela, se já existe. Quem aqui, né? Vamos conversar aqui. Quem aqui é uma... A Thaís falou, achou uma mudança muito rápida, mas não considera da noite para o dia, pois surgiu diante da necessidade de seres humanos em inovar. Isso mesmo, Thaís. A necessidade do ser humano inovar e a tecnologia com os avanços de comunicação, porque antes, gente, vamos pensar nessa última guerra que a gente estava vivenciando agora. Quem diria que em tempo real a gente conseguiria enxergar e saber de tudo que estava acontecendo? Em tempo real, a gente conseguia saber onde a bomba ia cair. Então, assim, existem tantas coisas que estão avançando em um tempo que muitas das vezes a gente não acompanha. E muitas das vezes a gente escolhe não acompanhar. Principalmente quando a gente mora no interior, né? A gente fala, não, mas isso aí é lá para a capital. Ah, não, isso aí é lá para São Paulo. Aqui na Barra, não, aqui em Nova Mutum, não. Aqui em Lucas ainda é diferente. A gente nega. O ser humano, ele tende a negar aquilo que ele não controla. Para vocês terem uma ideia, antes dos carros surgirem, não, era impossível se pensar em se ter um carro. Há um tempo atrás, teve uma entrevista do Steve Jobs falando sobre a internet, que todo mundo deu risada dele quando ele começava a falar da internet. Mas como que servia? Não, porque dá para aproveitar para assistir o jogo pela tela. Nossa, mas o jogo pela tela, todo mundo tirando sarro dele, porque ninguém conseguia imaginar esse processo. Né? E aí, é muito interessante a gente entender que esse perfil de mudança para o profissional hoje, ele é primordial. É primordial que vocês estejam se formando e entendam que nesse mundo, nesse processo inovativo que a gente vive, nesse processo de transformação digital que o mundo se encontra, nós não necessariamente exerceremos só a profissão que a gente escolheu, e que a capacidade de mudar,
a capacidade de eu me adaptar às mudanças que acontecem, a minha capacidade de adaptação a toda aquela realidade que está me envolvendo, isso é um dos grandes diferenciais competitivos que uma pessoa, que um profissional pode desenvolver. Se vocês falassem assim, Roberta, dentro da sua experiência, me fala três coisas que eu preciso ter para ter sucesso na minha profissão. Eu ia te dizer, primeiro, adaptabilidade, você ser capaz de se adaptar às mudanças que acontecem. Segundo, capacidade de se relacionar com pessoas, porque a base sempre vai ser relacionamento. Você se relaciona com pessoas, como a Patrícia muito bem disse. Então, é sempre sobre pessoas. Toda tecnologia é sobre pessoas. E a gente vai estar batendo muito nessa tecla aqui. E em terceiro lugar, a sua capacidade de se colocar no lugar do outro. Nossa, Roberta, mas como assim? Porque você, quando a gente pensa em marketing, quando a gente pensa em negócios, quando a gente pensa em tecnologia, quando a gente pensa em inovação, a gente está falando de resolver problemas. Como que surge uma boa ideia? Como que surge um bom negócio? A partir do momento que você resolve um problema real de alguém. Isso faz sentido para vocês? Só existe negócio, né? Só existe futuro no negócio, numa proposta de profissional, se você conseguir fazer a diferença para alguém. Se você, enquanto profissional, resolver a dor de alguém, resolver o problema que ela tem. Ela só vai te contratar se você for capaz de entregar para essa empresa algo que ela precise, que você seja capaz de dar. Em uma entrevista de emprego, não é sobre o quanto você tem de experiência em um determinado segmento. Cada vez mais é o quanto você consegue se adaptar, o quanto você é capaz de se relacionar e o quanto você é capaz de resolver problemas. Entendem? Eu queria que vocês falassem um pouquinho, eu fico falando, fica todo quietinho, todo mundo mudo. Vocês estão conseguindo acompanhar? Vai me falando aí que é pra gente poder ir evoluindo. Continuando então, gente. Então, quando eu perguntei, mas será que as mudanças acontecem? Será que elas acontecem? Será que as mudanças acontecem rápido? Será que elas... Era um videozinho, assim, era um gifzinho, mas não deu muito certo, porque ele não tá rodando aí. É um sustinho que esse rapazinho toma aí quando a gente coloca esse videozinho. Mas será que as mudanças acontecem de repente? Vamos refletir um pouquinho sobre isso. Quando a gente pensa em transformação digital, a gente está falando da mudança de pensamento que todas as pessoas e as empresas passaram a perceber a importância que elas têm justamente para mudar o mindset delas. Justamente para mudar a forma que elas pensavam a respeito de alguma coisa. Essa transformação digital, ela não é uma escolha. Há um tempo atrás, há uns anos atrás, a gente escolhia, por exemplo, em entrar na internet. Ah, eu vou entrar na internet. Era uma escolha sua. Ah, eu vou me conectar, eu vou entrar na internet. Não, você não sai da internet, você está na internet. Hoje você está, você faz parte, as pessoas estão conectadas. As pessoas cada vez mais e cada vez mais estarão conectadas. E quando a gente fala dessa conexão, a gente está falando justamente desse potencial que a gente tem de se relacionar com as pessoas através dessas plataformas, né? Então, existem vários questionamentos, existem... qualquer dia a gente pode até bater um papo sobre isso, sobre... A gente está chegando aí na época de eleições, então... A gente tem que tomar cuidado, porque hoje todo mundo produz informação, né? A produção de informação hoje, por mais que a gente tenha uma política cada vez mais bem definida sobre fake news, a gente tem uma política cada vez mais bem definida sobre conteúdos na internet, ainda existem muita forma de você criar informação. Então, as informações hoje nem sempre elas são confiáveis, porque você não sabe se aquela informação é real ou se ela está sendo entregue para você, porque no seu perfil o algoritmo nos disse que você gosta daquele tipo de conteúdo, então ele te entrega. E aí você começa a estar ilhado no meio de informações como se o mundo todo pensasse como você. Enfim, é uma discussão super rica que sempre eu gosto de fazer com os meus alunos. Quem anda tomando as decisões da sua vida? Se é você ou se são as suas redes sociais? Se é o conteúdo que chega até você? Né? Então isso é bem preocupante e isso é o que está acontecendo. Então, essa transformação digital, ela não é uma escolha mais.
ela faz parte do nosso dia a dia. As pessoas estão cada vez mais tendo que se adaptar. Eu não sou de uma geração conectada, né? Eu sou de 81, eu faço 41 esse ano. Então, eu não sou de uma geração que já nasceu conectada. E isso é muito interessante, porque a tecnologia só é tecnologia para quem nasceu antes dela. Antes dela. Eu, por exemplo, para mim, o WhatsApp é uma puta boa tecnologia. Nossa, o WhatsApp é uma ferramenta maravilhosa. Mas o WhatsApp, para mim, é tecnologia. Agora, se você for perguntar para esses adolescentes de 20 anos, 18 anos, pá, mas o WhatsApp, tecnologia, pelo amor de Deus. Quando a gente pensa em TikTok, que são essas redes sociais, quando a gente pensa em YouTube, quando a gente pensa em todas essas ferramentas, para a gente que nasceu em determinada época, antes de todas essas transformações, todos esses acessos à tecnologia, para a gente isso é tecnologia. Mas para quem já nasceu depois dela existir, já não considera isso enquanto tecnologia. Faz sentido para vocês também? O dia que eu li essa frase, eu me enxerguei, sabe? Eu falei, Senhor, a minha idade jogando na minha cara exatamente essa dificuldade que eu tenho de aceitar que algumas coisas são como são hoje, né? Então, por isso que a gente tem pessoas de outras gerações, esses conflitos de gerações acontecem, e quando a gente pensa em consumo, quando a gente pensa em comportamento do consumidor, a gente nunca viveu uma era onde nós tínhamos tanta discrepância de perfis, porque hoje a gente tem o público, a gente tem hoje a minha mãe, que era de outra geração, eu, que a mudança de geração nem era tão grande, né, a respeito de comportamento. Aí eu já tenho os jovens, a faixa dos 30, aí eu já tenho também os 20, já tenho os 18, já tenho os 5 anos, cada um vivendo um momento completamente diferente quando a gente pensa em tecnologia, né? Então, gente, como a gente está batendo na tecla desde o começo, a tecnologia ela é sobre pessoas. A tecnologia ela é pensada para pessoas. E é por isso que eu trouxe esse exemplo de uma perna mecânica. Isso aí é uma tecnologia. Kotler, ele traz o livro dele, Marketing 4.0, que é o livro anterior a esse último agora, onde ele deixa bem claro isso. A tecnologia cada vez mais existe para diminuir a distância que antes a gente tinha de... Lembra quando a gente... Até hoje, quando a gente pensa num país de primeiro mundo, e a gente pensa, por exemplo, no nosso país, que ainda está muito aquém, né? Apesar de termos melhorado muito nas últimas décadas, mas a gente ainda é um país considerado um país em desenvolvimento. Quando a gente pensa em tudo isso, a gente entende que a tecnologia ela tem aproximado o que a gente chama de países do sul, ou seja, esses países que ainda estão em desenvolvimento e precisam ainda de algumas ajudas humanitárias. A gente está falando justamente dessa tecnologia agindo para favorecer essas pessoas, para diminuir a distância dessas pessoas, por exemplo. É uma tecnologia fantástica que foi criada na Índia, justamente pela falta de energia elétrica na Índia, justamente pelas condições sanitárias que a Índia vive. Um eletrocardiograma. O eletrocardiograma feito por bateria. Então, o médico vai andar, né, no interior ali da Índia e ele carrega aquela mochilinha ali, ó. E aquilo ali é o quê? É um eletro. Para quando ele puder visitar a quantidade de idosos que tem na Índia, né, em situação sanitária. Então, o que ele faz? Ele vai lá e ele consegue visualizar, ele consegue, com a bateria, ele consegue ouvir o coração e consegue fazer um diagnóstico daquela pessoa. A tecnologia a favor de pessoas. Ah, tô vendo que a Ines aqui mandou um oi. Oi, Ines, que delícia ver você por aqui. Então, gente, quando a gente pensa nessa parte da tecnologia, a gente precisamos entender que a tecnologia, a base dela é resolver as dores das pessoas, resolver os problemas das pessoas, né? A tecnologia existe quando a gente pensa, por exemplo, em mercado, quando a gente pensa em automação de atendimento, quando a gente pensa em inteligência de dados, quando a gente pensa em internet das coisas, quando a gente pensa numa Alexa da vida, quando a gente pensa numa Siri da vida de um iPhone, a gente está falando do quê? Da tecnologia a favor das pessoas, a favor de beneficiar essas pessoas, de resolver dores que elas tenham, entendeu? Então, a tecnologia ela é sempre sobre pessoas. Da mesma forma, tecnologia das pessoas. Então, beleza.
Roberta, você falou agora, até agora você falou para a gente sobre a inovação, né? Que é fazer diferente. Você falou para a gente sobre a importância da gente se inspirar, da gente ser capaz de se adaptar. Obrigada, Ine, saudade de vocês. A capacidade que as pessoas têm de se adaptar, a facilidade que as pessoas têm de entender a mudança, de se colocar no lugar do outro, para se pensar em soluções, pensar em como eu posso resolver uma solução para aquele grupo. Então, como que a minha empresa pode... como que a minha empresa, como o meu negócio, ele pode se adaptar a toda essa realidade? Então, eu trago para vocês agora, a partir de agora, uma reflexão empresarial sobre essas mudanças que a gente tem vivido. E são mudanças, torno a dizer, são mudanças que não estão diretamente ligadas ao que você vai controlar. Você controla a mudança, não controla. E é difícil para a gente aceitar. E é por isso que a mudança ela é tão difícil. E é por isso que às vezes a gente tem dificuldade de aceitar a inovação. Por quê? Porque às vezes eu não acho que eu vou dar conta. Porque para mim ainda, inovação é algo de alta tecnologia. Quando na verdade inovação é fazer diferente. É fazer diferente dentro do que me cabe, dentro do que cabe no meu negócio. Então, qual que é o papel das empresas num mundo que a gente chama de exponencial? Por que essa palavra exponencial? Eu gosto tanto dessa palavra que eu abri uma escola e o nome da escola é exponencial. Justamente porque quando a gente pensa exponencial, a gente pensa numa evolução, que uma evolução muito mais rápida. Expoente, né? Que vem de expoente da matemática. Então, uma evolução muito mais rápida. Porque quando a gente fala de tecnologia, a gente está falando de uma aceleração exponencial. É diferente. E aí eu pergunto para você. Quando você pensava, olha, vou falar de tempo, eu não gosto muito não, né? Eu já entreguei minha idade, então assim, vamos deixar, né, tudo aqui. Quando eu penso em tempo, fazer uma relação de tempo e tecnologia, há 20 anos, quando eu estava me formando na faculdade, né, um pouquinho mais, uns 22 anos quando eu me formei, ninguém tinha celular. Celular? Meu Deus, tinha uma menina que tinha um celular e ela era assim, a menina mais rica que a gente podia conhecer. E ela tinha um celular. Ninguém mais tinha celular. Eu lembro quando eu fiz meu primeiro e-mail na faculdade. Nossa, e-mail? Aquilo ali era alta tecnologia. Meu Deus do céu. Aquele arroba, eu não sabia nem como funcionava direito. A gente via o e-mail, olhava o e-mail, sei lá, uma vez a cada 2 semanas, 3 semanas, que a gente ia no laboratório. Aí a gente entrava no e-mail. Era zip e-mail. Nem existe mais esse negócio de zip e-mail, acho. Mas vocês entenderem como o avanço tecnológico, ele é rápido. Ele é rápido. Tá, tudo bem. Ah, Roberta, você tá falando de 20 anos, pelo amor de Deus, isso não é rápido não, né? Tava falando aqui da velocidade. Então, 20 anos não é rápido não. Então, vamos diminuir esse tempo? Vamos diminuir esse tempo? Vamos imaginar que uma Alexa na vida, né? Vamos imaginar uma inteligência artificial. Vamos imaginar, melhor ainda, eu acho que todo mundo vai se identificar, vamos lembrar do Instagram. O que, que o algoritmo no Instagram é capaz de fazer por você? Quem diria que alguém conheceria você mais do que a você mesmo? O Instagram conhece. Quem diria que ele conhece até o perfil das pessoas que você quer se relacionar? Ah, ele conhece. Quem diria que uma máquina poderia te ajudar a fazer escolhas? E ele te ajuda. Vocês já perceberam que quando vocês estão com o celular ligado, vocês falam alguma coisa perto do celular, passa um tempo, vocês, uma rede de pesquisa já aparece aquilo ali que você comentou. Se você pesquisou, vocês já repararam nisso? Isso é a parte de voz, né? Então, já é a busca por voz, já sabemos, já existe isso há muito tempo. Inclusive, muitos de nós, a gente não faz essa... A gente não tem essa preocupação de configurar os nossos aparelhos e configurar as nossas redes sociais para ter essa privacidade de dados, né? Porque a gente gosta de vender a alma, né? A gente gosta de vender a alma. Porque você vai entrar num site e fala assim, você quer se cadastrar ou você quer acessar pelo Google? Aonde você clica? Você clica em se cadastrar? Fica colocando seu nome, seu endereço, indicando um amigo. Ou você vai lá e clica só naquele botãozinho ali, azulzinho, que fala entrar pelo Facebook, acessar via Google. Qual que vocês escolhem? Vocês sabem que a partir do momento que a gente clica naquele botão, a gente está vendendo a nossa alma, né?
porque a partir dali a gente autoriza ele a acessar todos os nossos dados, porque você aceitou se conectar. Ou seja, você aceitou conectar os seus dados pessoais, da sua rede social pessoal, com uma plataforma que você nem sabe, às vezes você nem queria entrar, por curiosidade. Você vai lá, entra, compartilha todos os seus dados com aquele, outro site. E eu estou falando isso, gente, porque a gente está falando exatamente de como que essa inovação, como que toda essa tecnologia interfere no nosso dia a dia e, consequentemente, interfere nesse mundo que cresce exponencialmente. Olha, todo desenvolvimento tecnológico que nós tivemos nos últimos 10 anos, todo desenvolvimento tecnológico, não foi muita, pouca coisa, hein? Que nós tivemos nos últimos 10 anos, eles vão acontecer nos próximos 3. A mesma velocidade que a tecnologia demorou 10 anos para se desenvolver, ela vai se desenvolver na mesma velocidade, só que em 3 anos. Vocês têm noção disso? Vocês não conseguiram entender quando a gente fala de mundo exponencial, de crescimento exponencial, como que isso é rápido? Né? É, enfim, isso são coisas que a gente precisa pensar, principalmente enquanto negócios. E o marketing, gente, assim como a inovação, ele é sobre pessoas. O que é marketing? Galerinha do marketing, o que é marketing? Marketing é um processo no qual você entrega valor para um grupo de pessoas e recebe outra coisa de valor que você quer para a sua empresa. Esse valor pode ser pagamento, dinheiro, tudo bem, mas esse valor pode ser uma outra troca. Hoje, com as startups, com o crescimento dos negócios, cada vez mais você tem compartilhamento de valores que não são só financeiros, que não é só o cash necessariamente falando. Você tem compartilhamento de tempo. Você tem plataformas que compartilham com conhecimento através do tempo de alguém. Cada vez mais a gente tem o que é de valor de um para uns e para outros. E o marketing, a base dele são pessoas. Porque pessoas produzindo para pessoas consumirem. Soluções para que pessoas tenham uma vida mais conveniente. Soluções para que as pessoas resolvam dores que as incomodam. Dores que muitas das vezes elas nem sabem que têm, tá? Muitas das vezes, problemas que nem elas sabiam que existia. Mas tá ali, porque você, enquanto tá no mundo com base de dados, com todas essas informações, você conhece às vezes, conhecer. Você consegue às vezes identificar muito mais fácil do que a própria pessoa que vive aquele problema. Então, quando a gente pensa em todo esse crescimento exponencial, gente, olha que loucura. Todo esse avanço tecnológico, toda essa conexão, milhões de pessoas conectadas no mundo inteiro. Quantas pessoas estão assistindo no YouTube hoje? Quantas pessoas estão conectadas? Quantas pessoas estão no celular hoje? Milhões de pessoas nesse mesmo momento estão interagindo através da internet. Mas, mesmo assim, essas pessoas nunca se sentiram tão únicas. Olha o paradoxo, que interessante. Nunca as pessoas se sentiram tão únicas, com tanta individualidade, com tanto espaço quanto elas se sentem hoje. E isso normalmente não faria sentido, por isso é um paradoxo. Se a gente está num mundo onde milhões de pessoas estão conectadas, mas cada uma tem o seu perfil. Cada uma tem a sua rede de relacionamento. Cada pessoa escolhe com quem ela se relaciona. Cada pessoa escolhe com quem ela, o que, que ela comenta, o que, que ela fala. Quem vai enxergar, quem vai ouvir o que ela fala, ela consegue controlar. Então, quando a gente pensa em todo esse mundo conectado, todas as pessoas que estão hoje ali, a gente não pode pensar que eu me sinto única. Eu vejo uma postagem, por exemplo, vamos pegar aqui, né? Vamos pegar uma pessoa bem famosa, né? Não sigo, mas vamos pegar um Neymar da vida. Quando você pega o Neymar da vida e ele faz uma postagem, você faz um comentário, né? E você ainda, tipo, ah, vou comentar na foto do Neymar. E você meio que tá ali se achando comentando na foto do Neymar. Porque você é você e você está na rede e você está conectado, entendeu? Como a gente se aproxima, das pessoas. E isso é muito legal. E é isso, é a base do negócio quando a gente pensa no digital. Entender que as pessoas ainda se sentem únicas e elas são únicas. Então, a partir do momento que ao invés de você tratar essa pessoa no digital como única,
você começar a tratar ela como mais um, esquece, esquece, porque a sua estratégia digital começou a falhar. Então, todo esse contexto que eu falei para vocês até agora é para vocês entenderem exatamente isso. Se a sua empresa está no digital, você não pode achar que só porque está no digital você fala para todo mundo. Né? Porque a base do marketing, a base do marketing digital é relacionamento. É relacionamento. Redes sociais. O que é redes sociais? É uma rede de pessoas. Né? É uma rede social. É uma rede que socializa-se. É uma rede de relacionamento. Eu estudei rede social no mestrado ainda. E eu estudei a rede social física. Eu trabalhei, eu fiz indicações, eu mapeei as pessoas que se relacionavam e qual era a qualidade desse relacionamento. Então, eu fiz isso tudo fisicamente. Eu ia lá no hotel e falava, com quem que você se relaciona aqui, né? Do trade turístico de Cuiabá. Ah, não. Ia lá, anotava o nome deles e aí ia lá e criava uma bolinha entre essa empresa e uma bolinha com a outra empresa, porque ela se relacionava. Ela se relacionava aqui. Aí eu montava a minha primeira rede. Aí eu chegava nessas pessoas que eles indicaram e falava, com quem que você se relaciona? Ah, eu me relaciono com o outro. E aí eu fui criando o mapeamento da rede que eu estava, né, que eu estava fazendo isso. 1900 bolinha. Não tanto tempo assim, né? Mas, então eu fiz esse mapeamento aonde? Fiz esse mapeamento no físico. Então, redes sociais, ela não é uma teoria do digital. Redes sociais é uma teoria de 1930. 1930. Já se falava de redes sociais. Mas se falava ainda de redes sociais, que é a base da teoria das redes sociais. E quando a gente vê a tecnologia só associou a todo o poder tecnológico. E é isso que a tecnologia faz tão bem. É isso que a inovação faz tão bem. É quando ela consegue associar e otimizar resultados que sozinho você não conseguiria. Quando a gente pensa em automação, né? Quando a gente pensa no processo de automação, e a gente tem o pessoal da mecânica, das engenharias aqui com a gente, o que é um processo de automação? É você otimizar o processo. Então, a automação, ela vem para otimizar um processo que já era necessário que acontecesse, que já acontecia de uma outra forma. Mas se otimiza, se automatiza, tá? Então, a gente tem que entender que a base do marketing digital são pessoas, relacionamentos, pessoas se relacionando. Então, a sua empresa está na rede social? Então, a sua empresa está se relacionando. Qual que é a estratégia? Inclusive, eu tenho um Instagram que eu falo disso, onde a gente só fala sobre essa parte de redes sociais. Qual que é a estratégia? Depois, no final, eu passo. Qual que é a estratégia das redes sociais? Se relacionar. Vamos pensar. Quem você segue? Quem que você segue? Você segue alguém por quê? Você segue a pessoa tem alguma afinidade com você. Ou ela fala de algum assunto que você gosta. Quem é mãe aqui segue um monte de gente que fala sobre criação de filho. Né? Por quê? Porque você está interessado naquele assunto. Quem quer emagrecer aqui como eu, passa a vida inteira querendo emagrecer, é o quê? É a vida inteira seguindo gente que fala sobre emagrecimento. Quem é fit? Segue gente que fica falando de exercício, fica falando de alimentação. Cada um se conecta com alguém que contribui com ele de alguma forma. Tá? Então você precisa entender o que te conecta. Se você tem uma empresa, a base do relacionamento também tem que ser criada com você. Então vamos supor que você tenha uma farmácia. Vamos pegar uma coisa bem simples, uma farmácia. Ah, você vai ficar falando de produto? Eu vou ficar falando de, sei lá, de pirona. Eu vou ficar falando de dipirona, Não, eu não vou falar sobre dipirona. Eu vou falar sobre como identificar determinadas dores. Eu vou falar sobre como é ser mãe, sobre os produtos para mãe, mas sempre tem que ter uma história, sempre tem que ter uma conexão. Significa que eu não vou falar de produto? Não, significa que eu também vou falar de produto, mas não é o produto que me conecta. O que me conecta são os problemas reais das pessoas. Quando você acha que está infartando, quem aqui já teve crise de ansiedade? Eu tive pela primeira vez há 2 semanas atrás e achei que estivesse infartando. Inclusive, fui no cardiologista hoje. Falei assim, não posso morrer, né, gente? Com 3 filhos pequenos. Não tenho nem direito de morrer. Então, quando a gente pensa nisso, a gente começa a refletir e fala, tá, mas o que uma farmácia tem a ver com isso? A farmácia vai falar justamente sobre essas dores, sobre os problemas que as pessoas passam, sobre crise de ansiedade. Roberta, mas isso é falar sobre... Sim, uma farmácia vai falar sobre crise de ansiedade e ali ela pode até associar isso a algum chá,
algum outro, algum medicamento que seja leve, que alguém possa tomar de ansiedade. Falar, por exemplo, compartilhar sobre algum médico. O papel da rede social é relacionamento. É conexão, é gerar empatia. Não é vender produto, tá? Existe muita gente que tem uma rede social e a estratégia dele de marketing da rede social é como se ele tivesse um site institucional. Você entra lá, só tem aquelas fotos de produto, aquelas fotos de nem, gente que ele, se você nem conhece, que eles pegam dessas fotos, dessas imagens gratuitas, enfim. Então, gente, a base são sempre relacionamentos. Tá, Roberta, beleza. Já estamos no slide 13, faltam só mais poucos agora. E na prática? Agora eu quero que você me explique, depois de tudo isso que você falou, na prática, o que, que eu faço? Em primeiro lugar, você tem que entender que os modelos de negócio, eles não são só online ou só offline. Não existe mais essa separação. Essa é a base da teoria do Kotler, quando ele fala do marketing 5.0. O modelo de negócio online e offline, eles estão associados. Não é porque você tem uma loja que vende online que você não tem um atendimento físico, um processo físico. Grande parte, não é porque o seu negócio é digital que ele só acontece no digital. Não, ele também acontece no físico. Quando você entra no aplicativo e compra um lanche, você está no digital, mas o seu lanche é digital? Sua fome é digital? Sua fome é online? Não, sua fome é bem real. Então, quando a gente pensa nesses modelos de negócio, a gente já justamente contrapondo o que a gente tem de negócios online com negócios offline. E cada vez mais a gente tem a junção deles. Inclusive, quando a gente tem, por exemplo, os bitcoins... Bitcoins não, perdão. Bitcoins é outra coisa. Quando a gente tem o que a gente chama de GPS indoor, que tem até um outro nome, mas é um GPS indoor. O que, que ele faz? O GPS indoor, através de um Bluetooth, ele é conectado, por exemplo, em algumas lojas. A gente já tem isso nas grandes capitais, já tem um tempo. Inclusive, essa matéria já tem mais de 10 anos que eu vi. 10 anos? Não, 10 não, mas mais de 5, tenho certeza. Então, quando a pessoa entrava na loja, aquele GPS indoor, ele mapeava, por exemplo, através do Bluetooth, quais foram as suas últimas buscas, se o seu Bluetooth tivesse ligado, lógico, né? Quais foram as últimas buscas que você fez, por exemplo, de compra. E se ele tivesse algum produto para ser ofertado dentro disso que você buscou, ali ele fala, por exemplo, você tinha buscado um tênis recentemente. Você recebe uma mensagem do seu celular, o tênis X está na promoção, aproveite essa oportunidade. Você recebe uma mensagem, por quê? Porque você está conectado. Então, cada vez mais, a gente tem as experiências. Por que, que os bancos que nasceram no digital, cada vez mais, têm formas de serem atendidos por uma pessoa física? Por que, que os bancos digitais, eles estão hoje, você já consegue falar com pessoas que no começo não conseguia. Hoje, cada vez mais, você consegue falar com pessoas nos bancos digitais. Porque entendeu-se que a proposta, não, a digitalização, ela não é só sobre diminuir custo, sobre otimizar resultado. Porque você tem um fator humano que não dá para negar. E o fator humano é, eu quero ser atendido. Eu quero ser atendido por uma pessoa. Eu quero ouvir. Lógico que nós temos agora, como eu já disse lá atrás, a gente vive um momento onde a gente tem diferentes gerações. Pode ser que seu filho de 12 anos, ele goste de ficar no automatizado, não queria falar com ninguém, ele nem gosta de gente, na verdade, por ele ficar no quarto dele, nem via ninguém, entendeu? Mas quando a gente pensa na gente, que já somos de outra geração, a gente tem a necessidade, a gente se sente seguro quando vê alguém. Né? A gente teve um crescimento enorme de vendas de produtos online, de plataformas. Por quê? Porque a gente não tinha outra opção. Porque eu queria comprar online. Não, meu filho, porque eu não podia sair de casa. E aí a gente foi criando gosto por algumas coisas, encontrando certas facilidades, nos permitindo vivenciar novas experiências. Mas isso não substitui o fator humano. E aí, novamente, Roberta, eu vou entrar no mercado de trabalho. Uma habilidade que eu tenho que desenvolver. Adaptabilidade, empatia, se colocar no lugar do outro e socioemocionais, habilidades socioemocionais. Eu preciso estar pronto para lidar com pessoas. Isso é o que vai me diferenciar de uma máquina, cada vez mais. É a minha capacidade de lidar com pessoas, porque eu só consigo enxergar o outro, me colocar no lugar do outro, gerar uma solução para o outro a partir do momento que eu tenho essa habilidade desenvolvida. Habilidade socioemocional. Sócio, pessoas, emocional, pessoas. A base são pessoas, sempre.
Vamos lá, porque eu já estou me alongando, né? E a inteligência de dados dentro do marketing, ele é o grande diferencial do processo. Porque, como eu disse, o Instagram te conhece mais do que você mesmo. Sabe uma das variáveis que hoje mais pesa para o Instagram te entregar conteúdo? Para ver o que, que você vai enxergar? Você pode... Isso vocês já sabem, né? É, se você pegar a sua rede social, o seu Instagram, e ficar assistindo, passando ali na timeline, você vai ver determinados vídeos. Se você pegar de uma outra pessoa, você não vai nem achar a música. Eu lembro que quando começou a tocar aquela música que ficou uma praga no Instagram, uma praga, aquela do Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Tinha gente que falava, gente, não aguento mais essa música. Eu não tinha escutado uma vez. Eu não tinha escutado uma vez essa música. Por quê? Porque o Instagram, ele mapeia as pessoas e ele vai entregando conteúdos que ele sabe que são interessantes para mim. Eu posso, para vocês terem uma ideia, uma das variáveis importantes para o Instagram hoje, antes era curtida, né? Comentário, compartilhamento. Não, a principal variável hoje que o Instagram, que o algoritmo do Instagram utiliza para entender o seu perfil de consumidor e te entregar conteúdos que são feitos para você, é o tempo que você fica numa postagem. Faça essa experiência. É o tempo que você não precisa curtir, você não precisa comentar, você não precisa fazer nada. Mas é o tempo que você fica focado numa mensagem. Então, se, por exemplo, tem um videozinho lá. Tem uns videozinhos lá de mãe, uns videozinhos lá bobinho que eu adoro. Então, eu fico vendo. Quer ver um videozinho de criança? Passa uma vez, eu assisto um, assisto duas, assisto três vezes. Pronto, você pode ter certeza que aquela mesma musiquinha enjoada que você ouviu naquele vídeo, ela vai aparecer pra você, ó, milhares de vezes. Por quê? Porque o Instagram entendeu que você curtiu aquela brincadeira. Então, isso é interessante. A gente começar a entender como a inteligência de dados está a favor do marketing. Nunca conseguiu se entender tão bem o consumidor e entregar coisas tão personalizadas para esse consumidor que é único. Não é único? Para esse consumidor que se sente único na rede, como a gente consegue fazer hoje com base na inteligência de dados. Então, gente, já que ele é único... Já que eu tenho dados para mapear essa pessoa, quem fala com todo mundo não fala com ninguém. Se você tem uma rede social, se você tem um negócio, se você tem uma estratégia de marketing digital, se você não está pensando exatamente para quem você está falando aquilo e pensando naquela pessoa enquanto aspectos pessoais dela, eu estou falando para quem? No meu Instagram pessoal, por exemplo, eu falo para mães, eu falo para mulheres, eu falo para mulheres que ficam enlouquecendo de tentar compartilhar a vida delas com essa vida profissional, com essa vida louca de ser mãe, com essa vida louca de achar que pode empreender, que pode fazer tudo e que não vai ter uma parada cardíaca uma hora, que o corpo não vai falar, sossega, mulher. Eu falo para mulheres assim. Eu falo para pessoas que se conectam comigo porque elas são da mesma forma. Elas vivem a mesma história que eu. Entende? Então, se você não sabe com quem você fala... Se você fala com todo mundo, você não fala com ninguém, você não se conecta com ninguém, sua empresa não está se conectando com ninguém, você não está passando a mensagem, você está tendo um site, rodando. Aí tem gente que fala, nossa, mas o teu Instagram, Roberto, não sei porque ele não está gerando engajamento. Ah, Roberto, não sei o que está acontecendo, você vai lá olhar as fotos dela, né? Ela nem aparece no Instagram, ela não sabe nem, o Instagram não sabe nem que é dela. Está lá o nome da empresa, a logomarca da empresa, e embaixo ela não fala nada, ela não se conecta, você não sabe quem é, aquelas imagens prontas, feitas, institucionais, enfim, né? É o que vai indo. Continuando, então quem fala com todo mundo não fala com ninguém, porque na internet, meu querido, nós somos únicos. Na internet nós somos únicos, nós somos maravilhosos, apesar de estarmos conectados com o planeta, eu sou a Roberta, não é não? Tô vendo aqui, olha, a Beatriz é a Beatriz, a Josiane é a Josiane. Tá achando o quê? Né? Então, essa individualidade, ela é a base para que você consiga um sucesso nessa comunicação de marketing dentro do digital. Outra característica muito forte que a gente, enquanto empresa, tem que otimizar é o potencial de colaboração que é usufruído pelos usuários individuais. A pessoa comenta. Gente, a pessoa comenta, ela pode comentar. Ela pode mandar um direct. A pessoa ela pode falar com você. Ela pode contribuir com o seu negócio. Antes, para você saber se o negócio ia dar certo, você fazia o quê? Você primeiro criava um negócio e depois você tentava vender. Hoje, não. O que é o modelo de startup? Quando a gente fala de modelo de startup, o que é? É uma ideia, não é um negócio. É uma ideia. Né? E aí tem o exemplo do Uber, que todo mundo usa e eu vou usar também. Porque, né? Se todo mundo usa, eu vou usar também. O Uber surgiu como?
O Uber não surgiu um aplicativo que foi lá, foi criado e as pessoas começaram a usar. Não, o cara teve a ideia e o que ele fez? Ele pegou lá, desenvolveu uma imagem, aí ele virou pro cara e falou assim, o que, que você acha que ao invés de você pedir um táxi, você clicar aqui no táxi vir? Ele falou, sério? Sério, quer testar? Não, eu vou testar. Aí ele clicou lá. Só que quando ele clicava, você acha que ele tinha algum sistema automatizado ali? Era um aplicativo real? Não era, meu querido. Quando ele clicava ali, o cara mandava uma mensagem pro outro, olha, pode mandar o táxi, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí o táxizinho chegava e falava, nossa, que coisa legal, eu só cliquei nesse botão e o táxi veio. Mas não, meu bem. Ele teve todo um trabalho manual por trás, só para quem estava simulando a utilização daquele produto novo, entendesse que era só apertar um botão, seria localizado e ia confirmar a viagem. Quando, na verdade, todo o processo ainda era manual. E aí, quando as pessoas começaram a gostar disso, ele começou a falar, putz, cara, isso é legal, isso vai dar certo. Eu sempre brinco com os meus, a gente sempre faça esse teste. Antes de você ter um produto, vamos supor, eu queria vender pamonha. Nossa, mas será que vale a pena eu ir lá comprar pamonha e revender pamonha? Será que alguém vai comprar minha pamonha? Meu querido, testa, posta num grupo, vende-se pamonha, tantos reais. Alguém te pediu? Alguém te mandou mensagem no privado falando eu quero uma pamonha? Porque se ninguém te mandou mensagem, você não precisa nem comprar pamonha, eu nem vou comprar, ninguém quis. Não, ó, eu tive 5 pedidos aqui, putz, então eu acho que eu vou investir na pamonha. Quando a gente fala dos indivíduos contribuindo em tempo real com o seu produto, a gente fala disso. Porque hoje a gente consegue conversar com as pessoas antes de ter um produto finalizado. Você não finaliza uma ideia de produto e de negócio e já coloca no mercado. Você testa isso, você valida isso, como a gente chama na inovação. E aí, quando a gente pensa novamente em todos esses dados da internet, a gente consegue ter a noção do que a gente chama de nível de consciência de um consumidor. O que a gente não consegue fazer, por exemplo, no físico, no ambiente físico. O que é o nível de consciência de um consumidor? O primeiro ali de óculos, ó, é o cara que não sabe nem que seu produto existe. Na verdade, não sabe nem que tem um problema. Vamos supor, por exemplo, que a gente tenha... Vamos supor, eu abri, né? A gente abriu uma escola de preparatório para ENEM vestibulares, tá? Então, assim, qual que é esse cara aí da exclamação? Ele nem parou para pensar que o filho dele vai fazer ENEM. Ele sabe que o filho dele vai fazer o vestibular, mas ele nem parou para pensar na complexidade que a prova do ENEM hoje. Então, aquele cara ali, ó, ele tá por fora. Eu, para conversar com esse cara que não me conhece, que não sabe da dor, que não sabe, eu vou gerar uma comunicação com ele. Com ele, eu vou falar assim, você sabia que tantos por cento dos alunos hoje, apenas 14% dos alunos entram na prova do ENEM no primeiro ano, depois, né, no primeiro ano, que conseguem entrar na universidade, só 13% de escola pública, eu tenho tantos por cento que conseguem entrar na faculdade, ele não tinha pensado nisso. Ele fala, putz, cara, só isso que entra na faculdade? Cara, e meu filho? Será que meu filho consegue entrar na faculdade? Era um problema que nem ele tinha identificado. O outro que já está com ponto de interrogação é o cara que já sabe o problema. Falou, putz, cara. Aí ele já amadureceu para o problema. Ele já tem consciência do problema. Putz, cara, realmente o meu filho precisa correr atrás. Se o meu filho não correr atrás, ele não vai conseguir entrar. Então é o cara que tem consciência do problema. O outro cara tem consciência do quê? O outro cara tem consciência do que ele precisa fazer. Putz, eu acho que se meu filho, então, fizer um cursinho, ele vai aumentar a chance dele entrar numa faculdade que ele escolher, né? Então já é outro cara que já tem outro nível de consciência mais amadurecido. O terceiro já fala, putz, eu já sei, eu vou mandar o meu filho para Cuiabá para estudar. Não, eu já sei, eu vou colocar ele no cursinho aqui na cidade, que é para ele poder estudar. Então ele já tomou uma decisão, né? Ele já sabe qual que é a solução, que é o cursinho. E o último é o quê? O último é o cara que escolhe você. Escolhe o seu negócio para resolver o problema dele. Vocês entendem que para cada pessoa você tem um nível diferente de comunicação? Cada pessoa você tem um script de venda diferente? Para cada pessoa você tem uma comunicação diferenciada quando você fala em rede social? E com cada uma delas é uma conexão diferente. Não adianta eu querer vender o cursinho para o cara que não sabe nenhum problema que o filho dele vai enfrentar. Se eu falar, olha, vem aqui oferecendo meu produto para o cara que nem sabe que ele existe, não sabe nem que é difícil, ele não vai parar para pensar nisso. Eu vou inserir nele essa preocupação. Se ele for o público, não estou inventando, mas se ele for o público que eu posso contribuir com a solução que eu entrego. Está fazendo sentido para vocês? Falei para mim para a gente já ir finalizando aqui. Então, dentro disso, eu tenho 3 tipos de público quando eu falo das minhas redes sociais, basicamente.
Eu tenho um público frio, que é um público que não me conhece, que é um público que não sabe que precisa do que eu estou oferecendo, é um público que nunca me viu. Então, com eles, a minha estratégia de comunicação é outra. Também é criar um relacionamento, tentar construir uma relação. O morno, quem é o morno? O morno é aquele cliente que já sabe que ele precisa de um produto. Ele já sabe que ele precisa desse cursinho. Ele já sabe que ele precisa de alguma coisa. Mas que ele ainda não decidiu. E o quente? O quente é aquele cara que já sabe que eu preciso de um cursinho, que já conhece a minha escola, mas que ainda não é meu cliente. Ou que já é o meu cliente, já é o meu cliente, e que pode se tornar meu cliente de novo. Com esse cara, eu vou falar de coisas muito específicas, de profundidade da qualidade do meu produto. O quente, eu vou falar o quanto meu produto é foda, desculpa. O quanto meu produto é bom, o quanto eu consigo resolver. Para esse quente. Agora, e o frio? O frio tem que me apresentar, no frio tem que falar de problema, não posso falar de mim para o público do frio. Porque não faz sentido para ele falar de mim. Eu tenho que falar dele, da dor dele. Para o quente, eu vou falar de mim. Deu para entender como é diferente essa manipulação de dados, esse script de venda, esse planejamento de marketing para cada um deles? E quem me fornece isso? Os dados. Quem me fornece isso? A tecnologia que está por trás de toda essa inovação que a gente está discutindo até agora. E para a gente finalizar, gente, a gente tem que entender o seguinte. Todo relacionamento, toda estratégia de marketing, ela é uma via de mão dupla. Ela não é como antigamente, você tinha um outdoor, você passava na frente do outdoor, outdoor! Ou o rádio também, que o rádio também é uma ferramenta tradicional de comunicação, onde você só fala, hoje você também, desde sempre você participa no rádio, você liga e fala, tá. Mas eu estou falando o seguinte, hoje, cada vez mais, é uma via de mão dupla. Pega uma marca famosa, pega uma Apple da vida. É uma via de mão dupla. Faz alguma coisa, por exemplo, no mercado, que você vai apanhar, não vai apanhar online dos seus consumidores. Eles vão, gente, quer mais os haters que a gente fala? O que, que são os haters? Haters de marca, haters de pessoas. Você tem as pessoas que a amam e as pessoas que a odeiam. E ali fica ali naquele momento ali. Então, todo relacionamento é uma via de mão dupla. Você faz pelo seu consumidor, você entrega informação, você entrega conteúdo, você se conecta com ele, você resolve a dor dele, você faz por ele e, em contrapartida, ele te entrega aquilo que para você é importante. Se você é uma pessoa que vive, por exemplo, um youtuber da vida, você vive de audiência. Então, você entrega e você não está buscando dinheiro. Tudo bem, se você for um youtuber, vai receber, mas você está buscando audiência, o seu foco é audiência, o seu foco é conexão. Então, todo negócio é uma via de mão dupla. Eu estou interessado em resolver uma dor sua e você vai resolver a minha dor através da contrapartida. Então, mercado é mercado. Venda é venda. Comunicação é comunicação. Mas nunca se teve tanta força no relacionamento. Nunca a estratégia foi tão pessoal. Nunca a estratégia foi tão casada de pessoa para pessoa, de dor para dor, de solução para solução, como a gente tem nos dias de hoje. É isso, gente, conteúdo que eu trouxe para você, que isso que eu me organizei para trazer para vocês. Esse é o meu e-mail. Se alguém quiser mandar alguma informação, se alguém quiser perguntar alguma coisa, esse é o Inove Lab. Se vocês quiserem seguir, esse é o meu ambiente de... Meu, nem mais um monte de gente. É o nosso ambiente de inovação, que é inovelab.com, inovelab, que vocês podem procurar também no Instagram. O meu Instagram pessoal é Roberta Rai. Né? O mesmo jeitinho que está escrito aí. Então vocês podem também buscar, procurar. E lá mesmo já tem também o nosso de estratégia e marketing, né? Chama de estratégia e vizinho lá, do vizinho grego, marketing. Daiane, é isso. Espero que tenha contribuído com vocês. Espero que tenha ajudado vocês a refletirem sobre algumas coisas. Eu acho que é essa parte mesmo que eu queria compartilhar com vocês. Não sei se alguém tem alguma pergunta, mas eu não achei nenhuma aí nos comentários por enquanto. Então, eu vi aqui também, deixa eu ver aqui. Realmente não vi, mas, professora, foi excelente a apresentação. Realmente são informações, são assuntos muito atuais. Na verdade, a gente está passando por isso. A transformação nela vem acontecendo, claro que não é de um dia para a noite, como ficou bem claro, mas ela está acontecendo de uma forma constante e nós precisamos estar atentos, nós precisamos estar atualizados, buscar informação,
Né? Então, realmente foi muito bom, foi muito engrandecedor. Eu tenho certeza que os nossos alunos, as pessoas que estão participando, também ficaram muito contentes com o conteúdo apresentado. Foi de fácil entendimento. E deixa eu ver se tem mais alguém aqui que falou alguma coisa. É isso mesmo, isso mesmo. Professora, muito obrigada. É, eu só gostaria mesmo de pontuar em relação à questão da criatividade, da inovação, que, como a gente disse, é algo que vai chamar atenção para você, para o seu negócio, né? Que é que vai te trazer crescimento, que é o que vai colaborar com a sua profissionalização. Então, esse recado que nós deixamos aqui foi maravilhoso. Tenho certeza que muitos de nossos alunos vão colocar em prática, sim. Ah, Alguma que ótimo. consideração, professora? Não, quero só agradecer mesmo pelo convite. Como eu disse para vocês, Barra do Garças é minha cidade natal. Eu amo essa terra. Não sei se tem gente só de Barra do Garças aqui, Daiane, ou não, de outros povos também. Nós temos de polos, de vários polos no Brasil, aqui mais ou menos na região do Centro-Oeste. Ah, então, gente, essa terra é maravilhosa, o Araguaia é maravilhoso. É, então, é um prazer enorme quando eu fiquei sabendo. Né, quando me fizeram o convite, falei, ai, que delícia, falar com a Barra. E Eu vi professora, a nós Iris ali, a Iris que foi minha aluna em Nova Chavantina, quando eu dei aula em te convidamos. Olha Nova só, Chavantina. professora, nós te convidamos para voltar novamente, fazer uma visita. Quem sabe visitar também a instituição, também conversar ali Eu vou presencial com o visitar Dado. meu pai, eu estou precisando visitar meu pai. Eu estava até pensando em ir agora em setembro, se não der certo, Olha aí. mas esse ano ainda, com certeza, eu vou dar um pulinho aí. E aí vai Que ser um prazer bom. enorme dar um pulo aí Com na minha certeza. E cidade. já convidamos para vir na instituição também. Com Já certeza, estendemos um bom obrigada. convite. Então, professora, Obrigada, muito Daiane. obrigada. Tenha uma excelente noite. Alunos Obrigada. também, participantes, eu agradeço muito a participação de todos. Espero que tenham gostado de todo o conteúdo que nós trazemos aqui para vocês, que foram apresentados. São assuntos atuais, são assuntos que vão ajudar vocês no âmbito profissional, no âmbito pessoal, na carreira de vocês. Tem algumas conversas, deixa eu ver aqui. Ah, sim, pessoal, está aí no chat o link do formulário para vocês preencherem para conseguir o certificado. Tá bom? A senha é visual. Não esqueçam, a senha para vocês colocarem lá no formulário é visual, tá bom? Então acessem o link, coloque lá a senha visual. Então vamos encerrando por aqui. Nós teremos uma próxima palestra ainda essa semana, tá? Para encerrarmos o nosso workshop. E nós estaremos convidando vocês, então fiquem atentos às redes sociais. Curtam o vídeo, tá? Para conseguirem também ver todos os nossos conteúdos que nós postamos. Nos sigam lá na página do Unicatedral. EAD também tem o presencial e o Unicatedral EAD. Se possível, já vou pedir também para deixarem o link aí no chat também, tá? Que a gente sempre está postando coisas novas, são imagens, são memes bem interessantes das nossas vidas, das nossas vivências de acadêmicos, né? Então sigam lá as redes sociais. Essa palestra, ela foi organizada pelos nossos coordenadores, pelos nossos professores do EAD, tá? Foi uma grande satisfação poder tê-los aqui. Então, vamos ficando por aqui. Tenham uma boa noite, tá bom? E aguardo vocês lá no nosso Instagram. Até mais, pessoal. Boa noite.
make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lions gone and come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk.
My heart rages around like an ocean.